amigos, boa noite. Grande honra estar com vocês aqui hoje. Pessoal, eu sou o Adriano de Oliveira, sou coordenador aqui da Sama Cursos. Nós estaremos hoje apresentando a live das mulheres, a refrigeração com as mulheres. Nós temos aqui a nossa presidente, a Renata. Boa noite a todos. Bom, antes de qualquer coisa, nós vamos retirar as máscaras para que vocês possam nos escutar melhor. E eu gostaria também de falar para todos vocês que estão nos assistindo que todos nós fizemos teste do Covid para nossa segurança e, graças a Deus, testamos negativo. Mas, de qualquer forma, em nome da equipe Sama Cursos e em nome das nossas convidadas, nós gostaríamos de mandar nossas condolências para todos aqueles que perderam algum ente querido com essa doença terrível. E agora eu vou passar a palavra para as nossas convidadas se apresentarem. Uau, obrigada, Renata. Pessoal, é um prazer imenso estar aqui hoje, professor, Janete, Viviane. Esse convite realmente me afaga o coração, me afaga o peito, tá do lado do meu professor hoje, tá? É um prazer enorme, Carmozinho da Santos, quem não me conhece, sou técnica mecânica em refrigeração. Vivi? Viviane, boa noite, sou técnica. Um prazer estar aqui, receber esse convite. É uma satisfação imensa estar com essas pessoas maravilhosas. Meu professor também, que foi, né? Foi nosso professor, Hoje a gente vai contar os segredos. E vamos para esse bate-papo aí com as mulheradas aí. Boa noite, pessoal. Meu nome é Janete. Janete Persilva, tá? Como tá no meu Instagram, na minha rede social. Estou muito feliz de estar aqui com essa... com esse pessoal, com vocês, com essa companhia maravilhosa, e dizer para vocês que eu daqui para frente eu também vou com certeza fazer parte desse quadro com muita alegria, ó, força e coragem, viu? A gente vai entender o porquê que essa mesa está composta dessa forma, né? A Janete, a Vivi, eu, o professor e a Renata, né? Hoje a gente vai falar sobre a atuação das mulheres no setor HVACR, não é isso, professor? É isso mesmo, pessoal. Na realidade, né, a gente percebe que o mercado ele é muito grande, a gente precisa de todo mundo, né? Com certeza. E a inclusão da mulher, trabalhar com a mulher nesse setor é fundamental, porque a mulher ela tem uma persistência, uma inteligência que esse mercado precisa muito no dia a dia, né? Então, acontece, a mulher é mais detalhista, a mulher segue os detalhes, né? Então, essa parte é importante. Então, eu desde o Senai, que dei aula no Senai, eu sempre senti ver as mulheres estar entrando nesse mercado. Porque elas tinham espaço para todos, é um espaço que era masculino na época, né? Só que a gente percebia que tinha um local para as mulheres atuarem e que precisavam delas, né? A gente precisa de uma certa delicadeza também nesse segmento, né? O que acontece muito, né, professor, que eu percebo é que no mercado, na área comercial, na área administrativa, tem muitas mulheres, né, com formação administrativa, formação em logística, RH, né, formação em psicologia, mas na área técnica operacional, poucas mulheres, elas buscam esse caminho porque acreditam que não tem espaço para elas, né? O que é um pensamento errôneo, não é verdade? Isso é verdade, com certeza. E existe esse espaço, né? Porque... além da parte das máquinas, né, de fazer aquela manutenção, onde, infelizmente, pessoal, os homens gostam de dar um pulinho, né, passar direto, né? E isso no dia a dia não é legal. Como refrigeração é um sistema mecatrônico, a gente sabe que depende, né, de muitas vezes ser Caxias mesmo, né? Sim. Então, o que acontece? Mas eu tenho que seguir o procedimento, o protocolo. E quando é homem, quer dar um pulinho, quer deixar para lá, e não pode acontecer isso. E essa atenção especial que a mulher tem, esse carinho que ela tem pelos equipamentos, pela mão de obra, isso é fundamental. Aquela parte que o homem não gosta, que é preencher um relatório técnico. Ô, professor, mas também não vamos generalizar, né? Porque não é todo homem. Tem não, um homem também é que é cuidadoso, homem. Que é carinhoso. Sim. A gente tá falando dos que não são, tá? Se você é, fique tranquilo que a gente não tá falando de você, não. Não, isso é verdade, isso é verdade. Não, os homens também, né? São caprichosos, né? Então, o que acontece? Eles também... tem essa delicadeza, né? Esse capricho, esse cuidado todo, né? Mas isso é coisa que já vem com a mulher, né? O homem aprende isso aí ao longo também. Né? É característica. Eu costumo falar o seguinte, se eu estiver falando alguma coisa que desagradar, você fala, Janete, viu, Renata? Claro. Porque é a característica eu não vou dizer do sexo, mas vou dizer do indivíduo, né? A gente sabe que só tem dois sexos no mundo, que é o feminino e o masculino,
E é predominantemente por questão natural mesmo, é a natureza que coloca no sexo feminino esse cuidado com as coisas justamente por conta da maternidade, né? É o feeling. Eu não sei se eu tô falando besteira. É o feeling, é a delicadeza do trabalho. Exatamente. O, né? Homem, ele é mais, o homem, ele é mais... Ele, até a estrutura física dele é diferente, né? A composição dos ossos, a biologia dele é totalmente diferente da mulher. Porque a natureza é um negócio tão inteligente que ele dá exatamente para aquele ser humano, vou dizer, para aquele bicho, né? Para aquele mamífero ali, enfim... É, porque é verdade, cara. Se você olhar, olha a diferença. Se você olhar lá o leão e o leão e a leoa, né? O leão é que cuida dos filhos e a leoa que sai pra caçar. A leoa sai pra matança. Porque o leão, ele é a estrutura dele é de proteção. Ele vai conseguir brigar. Por quê? Porque se vier algum predador, né? Então a natureza, ela dá exatamente pra aquele mamífero ali o que ele precisa. Não é verdade? É verdade, é verdade. E pra nós, ele deu pras mulheres esse cuidado um pouco a mais. Por quê? Porque é a gente que vai amamentar, a gente que vai ficar com o filho no colo, proteger, a gente que tem que ter o cuidado, porque você tá amamentando a criança, você tá cuidando da criança, você vai ver se ela tá respirando, se ela não tá engasgando. E o homem, como ele não faz esse papel, esse cuidado, ele não tem esse... Essa sensibilidade, né? Esse joguinho de cintura. Exatamente. É da natureza de cada um, né? Eu penso assim, professor, não sei se eu tô errado. Sim, não, você tem razão. É que nem, por exemplo, nós percebemos isso na parte elétrica, né? Então, na parte elétrica, muitas vezes eu tenho que ter aquele cuidado, eu tenho que seguir passo a passo, né? Porque parte elétrica tem três possibilidades. Funciona, não funciona ou explode. Ou faz bum. Ou faz não, bum. Não, tira foto, né? Tira foto. Sabe aquele cheirinho de ampere? É verdade. Ampere, né? Eu tô sentindo um cheirinho de queimado. Onde que tá vindo? Não pegou fogo, gente. Segura. É. Professor Robson falava muito falava isso no muito Senai, né? Falava muito isso. Olha o cheiro de ampere. Professor Adriano deu aula pra mim e pra Viviane isso no mesmo. Senai. Isso. A Janete é uma amiga nossa. Janete, vou contar um pouquinho da sua história, Janete. A Janete, ela veio... É, conheci a refrigeração há pouco tempo, né, Janete? Pouco tempo. Tem uns dois anos. Foi lá na Paulista, na Fiesp, né? Isso. Primeiro encontro acho que de final de Exato. Ano. Foi dezembro. E a Janete chegou no meu ouvido e falou, Carmo, eu quero aprender refrigeração. Aí eu falei pra ela assim, mas o que você faz da vida? Fala aí, Janete, o que você faz da vida? Trabalho com obra, com construção, trabalha com elétrica, edificação e por aí vai. Tudo de obra. Tudo de obra. Falou que é obra comigo mesmo. Elétrica... Quanto a essa questão que a gente estava falando agora, pegou fogo. Quando eu fiz elétrica residencial e predial no Senai, e nós fomos para o laboratório, aí eu olhei para o professor e falei, professor, a impressão minha, eu estou sentindo um cheirinho de alguma coisa queimando. Aí ele colocou a mão na cabeça, e você não vai olhar onde está queimando? Aí eu olhei para a cara dele, aí eu comecei, né? Ah, não é meu não, é dele ali, que não prestou atenção. Pois é, gente, a Janete hoje representa aqui para nós as profissionais que também são de outros setores. Claro. Que a gente tem o hábito de acreditar que é predominantemente masculino, mas que na realidade não tem nada a ver. Mas a Janete está aqui para mostrar o interesse das outras profissionais em também vir para o setor do HVACR, né? Venham, viu? Venham, que o negócio é bom, mas é aquilo que eu falo. É bom, pensem no lucro, mas façam com amor. Porque tudo que você pega de serviço, seja lá qual for, se você não fizer como fosse pra você, e pelo menos eu sou assim, eu nem saio de casa, gente. Pra me passar vergonha e fazer o cliente passar raiva, eu não saio de casa. Essa é diferente. Só uma observação aqui, ó. O pessoal no YouTube tá falando. Boa noite, pessoal. É interessante o trabalho conjunto entre o homem e a mulher em todas as profissões, porque um pode completar o outro. Cara, a Janaína Galdino. Cara, mas isso aí é um... Como é? Quem falou? Janaína Galdino, no YouTube, da Samacur. Janaína, você está redondamente exata. Né? É o que eu falei. Eu particularmente, penso o seguinte, que existe a coisa mais sábia no planeta, que é a natureza. O ser humano, se a natureza decidir que vai derrubar o prédio, o ser humano pode fazer da melhor forma possível. Ela vai derrubar. Com certeza. O homem tá para completar a mulher, cara. Isso é a lei natural das coisas, né? Isso. É o par, né? É o par, é verdade. E na realidade, pessoal, a gente precisa dos dois, né? Se o mundo dependesse de um só, nascia um só, né? Nascia um só, ou exatamente. Só o homem, só a mulher, né? Exatamente. Então a gente percebe que o crescimento existe quando existe a união das duas pessoas, né? Então acontece, ninguém anda sozinho, ninguém vive sozinho, né? Essa ninguém é a grande verdade, sozinho, né? Ninguém faz nada sozinho, um precisa do outro, né? E na realidade eu acho que um aprende com o outro, né? O homem vai aprender com a mulher devido à delicadeza, à inteligência que ela tem, que muitos subestimam, né? Que não deve subestimar uma mulher. Exato. Que ela tem
a consciência de fazer o bem feito, e a mulher também vê como o homem faz as coisas para aprender também. Então, na realidade, é uma troca, né? É um protegendo o outro, é um aprendendo com o outro. Exato. Não um querendo brigar com o outro, um querendo competir com o outro. Não é essa a tendência. O dia de hoje também, pessoal, não é competição. É trabalhar com as mulheres, né? Então, é essa a nossa filosofia. Exato. Né? E mostrar que o mercado está mudando, né, professor? Está mudando, porque, graças a Deus. Lá em 2011, quando eu me formei, lá faz tempo, hein? Comecei. Lá em 2011, quando eu me formei, né, eu saí diretamente para um fabricante, e eu me recordo que eu não via muitas mulheres no curso técnico. Isso e é verdade. A mulherada chegava lá e olhava aqueles equipamentos, olhava os instrumentos e acreditava que ela aprender aquilo, ela ia trabalhar efetivamente somente com a parte operacional em campo. E não é bem assim. A mulher ela tem um vasto campo para que ela possa explorar, né, dentro do mercado HVACR. Ô, professor, o que é a sigla HVACR? Porque eu estou falando aqui, vai quem não sabe aí. Não sabe, vamos explicar para a galera o que é o HVACR antes da gente falar do mercado das mulheres, né, onde a gente pode atuar. Isso é verdade. Então, o HVACR, nós vemos de heating, né, que é aquecimento, V, que é o ventilation, né, que é a ventilação. O AC, que é o air conditioning, que seria o nosso ar-condicionado, e o R, que é refrigeration, que seria a refrigeração. Então, é aquecimento, ventilação, ar-condicionado e refrigeração. Isso. Então, essa é a sigla mundial que nós temos aí no nosso segmento. Legal? Exato. E quando o pessoal vê o AVAC-R, né, o nosso movimento de mulheres, o Elas no AVAC-R, o pessoal pergunta, o que é o AVAC-R? O AVAC-R é a tradução do HVACR. O AVAC-R é o aquecimento, ventilação, ar-condicionado e refrigeração. Então, se você vê HVAC ou HVACR, o HVAC é sem refrigeração e o HVACR é com refrigeração. Com refrigeração. E o AVAC-R, o AVAC, né? É só sem a refrigeração e o AVAC-R é com refrigeração. Tá? Pra ninguém ficar com dúvida. Ninguém bugou aí, não. Ninguém bugou nessa parte, né? E no caso do ar-condicionado, né? Normalmente você trabalha com tratamento do ar, né? E quando você trabalha com refrigeração, seria produtos, né? Produtos conservados e produtos congelados. Então, existe um pouco de diferença. Embora a máquina sempre é muito semelhante, né? Nós temos lá compressor, condensador, dispositivo de expansão, evaporador, fluido refrigerante, né? E o que vai mudar é a temperatura, de, né, trabalho do de sistema. Trabalho. Aí vai a umidade relativa, né? Então, sim, é como você trabalha com a máquina. Exato. Aí vai entrar naquela parte técnica, que são os acessórios, né? Então, para cada segmento, vai mudando os acessórios do nosso dia a dia, né? Então, equipamento menor, equipamento maior, que na Carmozinda trabalha com bastante, com a parte de a ar-condicionado, gelada, água gelada, né? Que eu sou um chiller, né? Isso. A Viviane também, né? Tá nessa área, encarando todo dia. A Viviane é mecânica de campo, cara. Mecânica de campo. Põe a mão na massa ali mesmo, né? É. Trabalha com controle direto. E o H, né, professor? O aquecimento é um tipo de aplicação, aquelas bombas de calor aplicadas para aquecimento de piscina. Sim, aquecimento de piscina. Né? Recuperador de calor também, que é um tipo de trocador mais voltado para aquecimento. Então, a gente tinha um professor lá, o professor Walter, falava que o técnico em refrigeração e ar-condicionado, ele devia se chamar técnico em energias térmicas. Energias que térmicas. Ele é o mágico que faz a energia térmica entrar ou sair, entrar, né? Ou sair. Isso é verdade. É, se nós olharmos, né, que nem eu sempre falo, né? A gente fala que, além disso, o técnico, o mecânico em refrigeração, ele trabalha com o sistema mecatrônico, né? Sim. Envolve a parte elétrica, envolve a parte mecânica, né? Então, se a pessoa não gostar de elétrica e de mecânica, fica difícil essa área também, né? Sim. Então, você tem que ser apaixonado por elétrica, porque a eletricidade é a parte básica do nosso sistema, é onde está o nosso controle do nosso dia a dia, né? Sim. E aí que eu falo para você, aí que entra a mulher. Porque no Senai a gente percebia que quando você passava um esquema elétrico, explicava a logística do esquema elétrico, a lógica de funcionamento, e eu ia para a bancada para fazer a montagem, a mulher seguia ponto a ponto. Passo a passo. Passo a passo, né? Não pulava nada. Não pulava nada. Aí o pessoal fala, porque a mulher tem medo de elétrica. Eu falei, eu acho que é bom então, né? Ter medo. É. Não acontece acidentes, né? Não acontece acidentes. Então ela seguia. Até na conferência também do esquema elétrico, é, né? Isso era legal. E os homens já queriam dar aquele pulo, né? Pouco qualquer fio. É, o homem é mais prático, né? Pô, mas também o cara, ele passa a vida toda aprendendo que ele tem que fazer o negócio lá acontecer, ser prático. Aí ele vai logo, né? Pula as etapas. Já pula as etapas, atropela. É, e tem também o vício, né, do profissional. É. Não tem o vício? O vício é o cara, ele aprendeu a colocar uma tomada, aprendeu a colocar um interruptor com o pai dele ali, enfim.
Primeiro ele aprende em casa e depois ele vai para a escola, né? A mulher não, ela nunca aprendeu em casa. Quando ela aprende na escola, ela aprende... Não vou dizer que é a primeira vez certo, né? Mas ela não tem os vícios que se aprende com os outros, né? Vício de profissão, né? É. Só que tem uns caras também que passou no Senai, eu dei aula na FATEC também, né? Que foram extraordinários também, né? Certo. Então, o que acontece? O pessoal ligava, fazia ligações elétricas muito bem feitas, ligação mecânica também, né? Então, mas eu vejo isso é uma qualidade da mulher, né? A modista já vem com a mulher, né? Isso é legal. Os homens são cuidadosos também, mas esse cuidado parece que nasce com a mulher, né? E a gente precisa disso no setor. E a gente perceber também que o homem sozinho não consegue abraçar todas as áreas da refrigeração. Porque eu até anotei aqui, nós estava conversando, né? Que seria a nossa área de atuação, né? Então eu tenho lá, por exemplo, o setor de venda, né? O setor de venda, ele é um setor que pode ser masculino ou feminino, né? Com essa... Eu vou vender peça, vou vender serviço, né? Fazer orçamento. Então, acontece, a mulher entra grandemente nisso, né? Tem até um charme a mais, né? Tem aquele... Assim, né? Eu sou um ponto fora da curva, porque eu não tenho... Não tenho habilidades... Eu não tenho habilidades administrativas, eu não tenho, a Vivi também. Somos não tem. Duas. Você tem, Janete, habilidades administrativas? Coisa, tive que aprender, né, um tive pouco. Que aprender. Tive que aprender. Cara, um pouquinho. Cara, eu vou falar um negócio pra vocês. Eu atuei em alguns departamentos administrativos aí, mas não me dei muito bem, não. A gente faz porque precisa fazer, né? Precisa fazer. A gente aprende que precisa fazer, mas... Assim, não dá no coração da gente. A gente tem que fazer o que a gente gosta, que nem a Janete disse. Oh, com certeza. Cara, ficar sentado lá com o computador organizando as coisas não dá, não. Mas eu sou um ponto fora da curva. A mulherada realmente gosta. A mulherada gosta. Então, mas a mulherada gosta e tem espaço, né? Você vê que tem espaço. Acontece, se eu pegasse todos os homens que foram formados no Senai e colocasse, estão na parte técnica, fosse para vendas, ia faltar gente. Ia. Entendeu? Falta gente para isso daí, né? Aí eu vou pegar lá vendas de equipamentos, entendeu? Seleção de equipamentos, né? Então falta o pessoal para isso também. Verdade. Né? Então o que acontece? O que eu falo, tem espaço para todo mundo, né? Isso que é a parte legal. Então às vezes a mulher fala, mas se eu entrar na refrigeração não vou ter espaço para mim? Vai ter espaço, né? Porque nem vocês gostam mais de mexer com a parte prática, né? Regular o superaquecimento, o subesfriamento, né? Fazer a manutenção preventiva. Tem o PMOC que o pessoal mexe muito no dia a dia, né? Que é o plano de manutenção, operação e controle, na parte de climatização. Sim. Então, o que acontece? Essa área é uma área muito grande, né? A gente percebe que é de todos. Por isso que eu falo, é trabalhar com as mulheres, né? Sim. Então, não é a mulher pegando o lugar do homem, o homem pegando o lugar da mulher, não é nada disso, né? Ô, professor, é trabalhar um conjunto mesmo. E tem a questão também, eu vou furar um pouquinho o seu script aí, porque eu acredito que é importante a gente citar agora sobre as formações, os cursos e treinamentos que existem para o mercado do HVAC, porque eu vejo muito assim, sabe? O cara, ele se forma técnico que tem um preconceito acadêmico, vamos falar a verdade. O que é o preconceito acadêmico? O cara tem nível superior, né? O cara é engenheiro, eu fiz 5 anos de engenharia. O cara é engenheiro, sai engenheiro, ele acha que ele está acima do cara que fez o técnico, né? O cara que fez um curso de mecânico, né? Então, você precisa entender primeiro quais são as formações que existem no mercado e onde cada profissional vai atuar, porque senão o que acontece? O cara faz um cursinho de mecânico, de mecânico, não é nem técnico, e ele quer ser responsável por um PMOC. Aí você fala pro cara, não, cara, mas você não pode, porque você não tem um curso específico para isso. E o cara fica bravo, né? Essa é verdade. Mas tem as formações, né, professor? Tem os cursos no mercado que para poder dar os níveis dos profissionais, né? Que cursos são esses? É quando você faz o técnico, né? Termina de fazer, te abre um leque muito amplo, assim. Você vai para refrigeração, você vai para climatização, você vai para automotivo, você vai para o caminhão. Você tem que saber aquele, qual a direção que você vai, né? Você vai para aquele ponto e aquele posto a qual você se identifica, se perfeccionizou, né? E se identifica, né? Porque o conhecimento que você tem em um... Conhecimento que você tem, apesar de ser algumas coisas igual, não é o mesmo conhecimento que você aprende em um curso de mecânico com um curso de engenharia. Tem diferença, tem, né? Diferença, totalmente. Diferença. Tem diferença. E os cursos que a gente tem hoje no mercado é o quê? É curso de mecânico, o que mais que tem? Instalador. Curso de instalador. É.
Curso técnico, curso, né? Curso técnico. E depois você tem engenharia e o tecnólogo, e né? O tecnólogo. Tem pós também, né? Tem pós-graduação. Eita! Tem pós-graduação em gestão de manutenção e serviço voltado ao HVAC. O Senai tem de pós-graduação, tem. Enfim. A gente tá falando tanto do Senai aqui que a gente é de lá, gente. Mas, é cria de lá. É, cria de lá. Mas os cursos que tem no mercado exatamente é esse. Primeiro, o profissional, ele faz o curso de formação básica, que é o curso de mecânico ou auxiliar de refrigeração. E é o curso que nós temos aqui, né? Na Samacurso, essa é a nossa pretensão, né? Então, é trazer esse curso básico para a formação básica, para a primeira profissão. Ai, que maravilha. O mecânico de refrigeração mesmo, né? O mecânico, ele vai passar por nós e vai ter a primeira profissão dele, né? Como mecânico. Sim. Né? Aí, claro, ele vai se atualizando no dia a dia. Eu sempre falei isso para todo mundo, né? Inclusive para vocês, quando foram minhas alunas, né? A vocês fizeram, a Viviane, eu lembro que fez o curso de mecânica de refrigeração. Antes de fazer o técnico. Antes de fazer o técnico. É, as professoras foram falando comigo, você tem jeito para conversar. Vai, eu fiz a prova do técnico, passei, fiquei feliz e... Profissão, exatamente. Às vezes é uma palavra que um professor fala para você, é um jeito. Cada professor tem um significado ali. Ah, o professor vê você tratando equipamento de tal jeito. Aí o outro professor, nossa, ela fala legal, ela fala daquele jeito. Então, ele vai te direcionando. Isso que é importante cada no professor, professor, né? Tem uma história na exatamente. Nossa vida, né? Ele tem um feeling que segue poucos têm. A diretriz que você acha que você tem que seguir, que é o seu profissional, né? Sim. É, porque uma das coisas, Janete, que eu sempre falei para meus alunos, busque o conhecimento como se fosse inatingível, né? Isso então, aí. O que acontece? Fez mecânica de refrigeração? Fiz climatização? Fiz. Meu, continua. Ah, vou fazer o curso técnico. Continua. Fazer engenharia. Isso. Se perfeiçoando, continua. Né? Vai se atualizando. Se atualizando, aperfeiçoando no dia a dia. Aí você vai fazer por que acontece? Tá certo que conforme você vai estudando, o estudo é um vício, né? Um vício bom. Sim. Você vai querendo cada vez estudar mais. Aí você vai fazendo a pós-graduação, mestrado, doutorado. Você vai seguindo aquele caminho, né? Querendo conhecer cada vez mais. Isso é interessante, isso, né? É e nenhum curso é igual ao outro, né? Eu fiz os 5 anos de engenharia mecânica. Eu fiz o mecânico de refrigeração, técnico de refrigeração e engenharia. Engenharia. Né? Então, eu posso dizer que realmente nenhum dos cursos é igual ao outro. Eu tenho colegas também que fazem o tecnólogo, né? E qual que é a diferença básica? O que, que a gente aprende num curso de mecânico de refrigeração? Um exemplo, professor. No caso, você vai aprender aquela parte mão na massa mesmo, né? Então, por exemplo, você aprende um pouco de teoria, mas a teoria não tem tanta profundidade, né? Então, você vai aprender a montar, desmontar, aprender o nome dos componentes, a fazer uma brasagem, que o pessoal chama de solda no dia a dia, a quando trocar um compressor, testar um compressor, né? Como que eu testo as bobinas de um compressor, a fazer a carga de fluido, verificar se realmente está rendendo conforme especificado pelo fabricante. Então, o equipamento deu um defeito, eu consigo fazer a reparação desse equipamento. Quando você vai no curso técnico, você já sobe um degrau, né? Você já entende como que é a formação daquele projeto, para aquele que ele foi feito. Aí, o nível de engenharia já é desenvolver, né? Conforme o mercado vai tendo necessidade, as pessoas, né, vão inovando, a tecnologia vem chegando, vai aplicando essa tecnologia em novos produtos, são lançamentos de novos produtos. Exato. Né? E vou falar um negócio para você, professor. E a engenharia, a gente vê bem pouco de refrigeração, né? A gente vê bem pouco. Quem quer aprender realmente refrigeração, eu diria, para fazer o curso técnico, a parte acadêmica do negócio, né? Que é realmente... como é que eu posso... Eu perdi a palavra agora, me ajuda aí. A parte acadêmica do negócio. Quem quer aprender a didática de refrigeração, né? Quem quer aprofundar realmente, pegar uma carta psicrométrica, entender quais são os pontos, entender quais são as linhas, né? Entender a forma de troca de calor existente do fluido refrigerante ali no vaso evaporador, no vaso condensador, os tipos de equipamentos no mercado. Aí é do curso técnico para frente. Mas a porta de entrada é o curso de mecânico. Mecânico. Sim, é o curso sim, de mecânico. É onde você vai... perceber se você gosta daquilo ou não. Porque é a magia, né? Porque se não gostar... É verdade. Hã? Eu comecei a fazer o mecânico. Falei, tô aqui fazendo o quê? E a única mulher do curso, você olha para um lado homem, olha para o outro lado homem. E aí, o que que eu tô fazendo aqui?
Né? Mas é gostoso quando alguém te ensina. Eu não cheguei e não sabia diferenciar uma chave fenda de uma Philips. Né? Quando, eu cheguei dia... no, quando eu cheguei no cenário, eu não sabia o que era um termostato. Cara. Que isso? Não sabia, isso é cara. Então, nossa, essa história do termostato é legal. Carmoseta. Nós temos o Flávio aqui. Nós temos sorteio hoje, Flávio? Então, o pessoal está interagindo bastante aqui no YouTube. É, só aproveitando um gancho aqui. Kátia Campos falou o seguinte: essas mulheres representando todas as mulheres, mostrando que lugar de mulher é onde ela quiser. Show! Nossa, Kátia! Sensacional isso, pessoal. Palmas pra Kátia! Pessoal, continue participando aí da nossa live. Nós vamos fazer sorteios daqui a pouquinho. São três brindes aí, uma surpresa pra vocês. É o seguinte, como que vai funcionar? Nós vamos fazer a pergunta aqui na live do YouTube e vocês irão responder pelo WhatsApp. O primeiro que responder corretamente a pergunta que será feita aí por um de nossos integrantes da mesa vai ganhar o prêmio. O primeiro, não, e tem que responder corretamente. Continue mandando suas mensagens aí. O número do WhatsApp vai ser agora? O número do WhatsApp é agora. Tá na tela aqui. Tem um íconezinho aí embaixo do lado esquerdo na tela, mas eu vou falar para vocês. É o 99412-9569. Repita! 99412-9569. Mais uma vez? É isso aí. Orgulho de fazer parte da Sama Cursos aí. Vamos lá. Então, eu falando do termostato, é até legal, né? Que, na verdade, eu comecei na graxa, né, pessoal? Eu comecei ali como ajudante também. E eu até me emociono quando falo isso, né? Então comecei na graxa como ajudante, fui crescendo, fui parar na faculdade, fui dar aula no Senai, na FATEC. E eu vi muitos igual a mim. E na época, quando eu estava no Senai, na sala de aula, eu vi a Carmozinda, né? E foi um negócio engraçado, que ela falou, professor, eu preciso aprender, mas preciso pegar um pouquinho mais disso daqui, preciso pôr a mão na massa, né? É porque eu só aprendo as coisas, eu sou aquela pessoa que vê com a mão, né? É sinestésica, sou, né? Sinestésica. Sou sinestésica. O pessoal fala, olha com os olhos, não posso pegar. É. E a gente tem essa necessidade, né? E ela falou pra mim, eu falei, Carmozinda, normalmente em todas as vilas tem o pessoal que mexe com linha branca, né? Mexe com máquina de lavar, lave seca, micro-ondas e mexe também com refrigerador. Eu falei, tenta conversar com essa pessoa, nem que você trabalhe de graça pra ela poder te abrir um espaço. Falei pra ela, só que não vai ser fácil porque você é mulher, né? Verdade, falei, verdade. Mas conversa, fala que você tá fazendo curso no Senai, que os professores vão te ajudar, né? A tendência sua é começar devagar, montando e desmontando. E ela, na época, eu lembro que ela foi atrás. Só que, infelizmente, pessoal, ela não conseguiu que a pessoa deixasse ela trabalhar porque ela é mulher. E eu fiquei muito chateado com isso. O que ela fez, pessoal? Ela me surpreendeu que um dia ela chegou na sala de aula e falou, professor, eu preciso da sua ajuda. Eu falei, pode falar, que eu puder fazer, né? Com todos os alunos que são interessados em aprender, sempre estarei aqui. Ela falou, eu tirei esse tubinho da minha geladeira e ela parou de funcionar. Eu falei, o que você fez? Ela falou, desmontei minha geladeira. E no caso ela tirou o termostato e tem o capilar termostato, ela quebrou o capilar. Nossa. E falou que a geladeira não funcionava mais, né? Mas isso foi legal, pessoal, por quê? O que aconteceu, né? Ela começou a entender o processo do termostato. Aí eu fui explicar pra ela que ali era um capilar, que dentro daquele tubinho que parece só um cano, parece um ferrinho, né? É. Falei, tem um fluido refrigerante lá dentro, que ele que fecha o contato, né? Aí expliquei a teoria pra ela, falou, como é que eu conserto? Aí expliquei pra ela, ela foi e consertou. No outro dia ela voltou toda contente. Aí acontece, ela não contente, começou a mexer também nas bobinas do compressor ali, né? Entendeu? Aí, ela voltou. A gente começou a dar prejuízo. E ela, na verdade, ela desmontou todo o refrigerador da casa dela e montou novamente, né? Legal. E ela mediu as bobinas, tinha lá o relé térmico, né? Relé PTC, o termostato, o conector da lâmpada de abertura da porta, né? Era um refrigerador simples, com uma porta só, né? Com evaporador interno. Mas foi... Pô, cara, é realmente lembrar disso assim, dá até um negócio na gente, né? Porque hoje a gente pega um Schiller aí de 380 TR, a gente olha para aquela máquina e não tem medo, né? E lembrar que a gente pegou um refrigerador residencial e ficou morrendo de medo de, caramba, meu, como é que eu vejo aqui continuidade na bobina para ver se não tá aberto. Foi um cobaia que deu certo. Tudo tem um porquê, né? Isso eu achei legal, porque a Viviane também passou por isso, né?
E nós tínhamos, que nem nós temos aqui na Samacurso, temos todos os equipamentos e máquinas, temos os esqueletos, nós falamos das máquinas, para isso. Que a pessoa coloque a mão na massa para que ela entenda o que está acontecendo nesse processo, né? Para que saia conseguindo fazer uma reparação no nosso dia a dia. Então, isso que eu achei legal, esse interesse em querer fazer. E eu percebi o quê? Que tem espaço para todo mundo. Tem. Tem espaço para todo mundo. O bom é quando você desmonta, monta de novo, faz o esquema, por mais que seja básico, mas para quem nunca viu, o básico é um monstro, né? Mas depois você vai pegando jeito, é muito bom. Pessoal, no canal do YouTube da Samacurso, se inscreve lá, que todo o podcast que nós fizermos vai estar salvo lá. Vai, professor? Então, lá no canal do YouTube, pessoal, não esqueça não, tá? Nós estamos pelo YouTube, se inscreva lá, nos acompanhe. Teremos muito conteúdo, pessoal. Essa aqui é uma das lives de muitas que vão acontecer. Lembrando, esse mês nós temos quantas lives mesmo? A gente vai fazer uma por semana, né? Uma por semana. Uma por semana vai vir outras mulheres aqui convidadas para a gente contar a história delas. Ótimo, e desses outros setores. Vamos voltar aqui para a nossa pauta, porque a gente, se deixar, saiu. A gente vai ficar lembrando aqui, né? Um monte de coisa. Mas voltando à questão da formação acadêmica, é isso aí. A gente aprende primeiro pelo curso básico, pelo curso de mecânico de refrigeração, onde a gente aprende os conceitos básicos do HVAC. Posteriormente, a gente faz o curso técnico e o conhecimento é um pouco mais aprofundado, né? E o curso tecnólogo, que também é um complemento do curso técnico voltado somente ao HVAC de nível superior. O curso de engenharia, eu fiz engenharia mecânica, né? O engenheiro mecânico que trabalha com máquinas térmicas. O curso de engenharia, a gente aprende mais a área de gestão, a gente aprende a área de cálculo, a gente aprende cálculo, a gente aprende a determinar todo tipo de equipamento mecânico, não só refrigeração. Eu costumo dizer, eu fiz 5 anos de faculdade, né, de engenharia, mas eu costumo dizer que se hoje eu pudesse olhar para trás, talvez eu tivesse feito tecnólogo, porque ele é mais específico, ao HVAC. Lá você tem mais, você bebe mais conhecimento lá, né? Sim, a engenharia mecânica abrange todas as máquinas mecânicas, não é somente... Só não é focado, o pessoal vai lá achando, pô, vou aprender a coisa. Mentira, não é aprende. Mentira, não vai. Qualquer engenharia que você for, você vai ter lá um semestre com máquinas térmicas e só. Você quer aprender refrigeração, faz o curso técnico, faz o curso mecânico. Então, né? Hã? É um equívoco, é um então, equívoco. Essa estrada. É que o curso de engenharia ensina a gente a pensar. A verdade é essa, né? Ensina a gente o funcionamento das coisas, a calcular, determinar, identificar, enfim. Mas aí você vai pegar isso tudo e aplicar em uma área específica. Aí você vai para aviação, automotiva, refrigeração, aí você escolhe para onde você vai, entendeu? Usinagem. Né? E assim, também para se profissionalizar, né, numa área específica, tem que buscar um curso profissionalizante, né? É importante. Em cada área. A Jeanette está aqui. Eu posso falar, professor? Pode. Posso contar um negócio aí? Pode contar. Nós temos uma surpresa hoje. Temos uma surpresa pra mim? Aqui hoje. Sem emoção, hein? Sem emoção, Jeanette. Qual é a gente, surpresa? A Jeanette, eu conheci ela no ano de 2018. E o que você falou para mim no ano de 2018, Jeanette? Carmen, você que teria, né, condições aí? Eu precisava... Queria fazer o curso, me interessou muito, gostei muito da palestra, né? E por que você se interessou? Tem uma bolsa aí, não? Hein? E por que você se interessou por refrigeração? Você contou pra mim a história que fez você se interessar por refrigeração. Pra mim também. Ela contou pra mim também. O que que te Febrada. O que que te causou a vontade de conhecer a refrigeração? Onde você viu isso? Então, primeiro foi de como é que se diz? Uma máquina de lavar, que eu cutuquei. Aí eu troquei a peça, não era peça, aí eu fui comprar a placa, aí deixei a placa lá, mas eu falei, puta, mas eu acho que deve ser essa boinha. Aí eu comprei a boia, aí eu falei, mas será que é a boia ou é a placa? Aí eu acabei colocando a placa, falei, gente, não precisava ter comprado tanta coisa. Então faltou o quê? Conhecimento. Né? E o seu refrigerador, seu amigo que foi lá, lembra que você contou pra mim, isso, do ferro velho? Aí o meu eu comprei uma geladeira, né, de inox, água na porta. Ralei paramba pra comprar geladeira? Ralei, não, eu comprei do meu vizinho. Eu vou jogar isso fora, porque já veio um monte de técnico aqui. Não conseguiu resolver. Aí eu falei, você quer quanto? Aí ele me falou lá o valor. Paguei em 2 ou foi 3 vezes para ele, levei para casa.
Olhei para a geladeira. Bonita geladeira, né? O que será que essa peste tem? Aí eu chamei esse conhecido meu, ele olhou. Aí ele falou assim que era o aspiral, o condensador por dentro, tava vazando, por isso que não segurava o gás. Falei, e aí, faz o quê? Ah, tem um produto que coloca assim, tá? Aí eu falei, mas fora isso, o que dá para fazer? Aí ele, não sei. Pô, não dá para colocar por fora, não. Mas vai achar onde, né? Falei, é meio difícil achar o condensador, o aspiral, né? A gente fala aspiral vulgarmente, né? Na época, o aspiral é difícil de achar. Mas se você achar um que seja do tamanho dessa geladeira, beleza. Aí saí andando, tá. Daqui a pouco opa! Olhei pro lado do ferro velho e falei, uma geladeira! Será que tá funcionando? Aí, como ele tinha me indicado, você vai lá, você corta, se fizer barulhinho, é porque tá bom. Aí eu, gente, silêncio aí, que eles estavam com uma máquina de prensa ligado. Gente, pelo amor de Deus, silêncio! Aí o pessoal, aí eu fui lá, cortei, ela, ah, essa que eu vou levar. O cara deu o preço lá, trouxe pra casa, eu liguei pra ele, corre, vem aqui em casa, já arruma essa geladeira que eu, pra funcionar, né, coloca pra funcionar. Funcionou, mas a ventoinha não tava legal. Aí eu comprei a ventoinha, eu mesmo troquei tudo. E aí tá lá rodando. Funcionou. Tá lá funcionando, não tá reclamando. Foi assim, o importante é não desistir, né? Não persistir sempre naquilo que você quer, que são os seus sonhos. Não deixe que ninguém diga pra você, mulherada, que vocês não podem, porque vocês podem muito. Isso mesmo. E então, professor, o que a gente tem pra Janete? Conta pra gente, professor. Então, Janete, nós estamos lhe oferecendo um curso presencial aqui na Samba Curso. Que legal! Obrigado. Vou fazer de tudo pra tá honrando nessa oportunidade. Ai, porque a vida, gente, é feita de oportunidades. E cada uma que passa, eu agradeço a Deus e eu agarro. Isso mesmo. Aí, sucesso. Bom, ai, que então, maravilha. No nosso curso, aqui na Sama Curso, pessoal, nós vamos ter aí os nossos cursos presenciais de refrigeração. Temos os cursos de máquina lavar, no caso das secadoras, né, lavadoras e secadoras. Vamos ter o curso de mini split, multi split. Vamos ter os cursos de VRF. Vamos ter o curso de câmera frigorífica. No caso, comercial leve. Eu vou fazer uma visita aqui. Bacana, fazer de lavadora. Tô com duas paradas lá em casa. Vamos ter o curso de envelopamento dos refrigeradores, né? Que o pessoal está procurando muito hoje. Bom. E futuramente vamos ter o curso do ar-condicionado automotivo também. Ai, que maravilha. A refrigeração comercial, tanto da parte de média temperatura como baixa temperatura. E esses cursos, pessoal, eles vão ser tanto online para a gente conseguir atingir o pessoal do interior, de outros estados, como também os nossos cursos, o pessoal que está aqui próximo, que são os presenciais. E os nossos professores são fera na área, são o pessoal da área que coloca a mão na massa. Então o curso, esse curso de para mecânica de refrigeração é um curso básico, onde você vai colocar a mão na massa o tempo todo. Nós falamos o seguinte, 70% dele é prático e 30% é teórico. Legal. Né? Bom, basicamente, bom mesmo. Ensina o quê, professor? Ensina a abrasagem, ensina os componentes. Isso, no caso, ele vai pegar aquele circuito de refrigeração, que é o básico. Aí vamos entrar nos compressores, né? No compressor hermético. Aí, no caso, vai ensinar como ver o bobinamento, o que, que é o compressor, como que ele funciona. Vamos falar o que, que é o condensador, aonde localiza o condensador, o dispositivo de expansão, o filtro, a função. E a gente vai montar e desmontar. E aqui a gente vai mexer também, que a gente chama de duplex, né? Oh, show. É, então, o que acontece? Vai mexer com o duplex, vai mexer com side by side. Isso é no curso de refrigeração residencial. Né? Quanto tempo de duração, professor? Esse curso vai ter 40 horas. Show. Tanto online como o nosso presencial. Beleza. Legal? Então, brasagem, vai fazer brasagem. Uma coisa que é muito legal, que na última turma a gente ficou bastante contente, que a gente vai fazer brasagem cobre com cobre. Pessoal, isso aí é fácil. Legal. É fácil nada, bota o negócio, a bolsa de ponta cabeça e vai soldar lá que eu quero ver. Vai que é fácil. Depois, cobre com ferro. Vai, é fácil.
Aí o cara vai soltar o compressor, eu vou contar, porque a gente faz as besteiras, mas é pra gente aprender. Você vai soltar lá, você aquece mais o compressor do que a tubulação que tá no compressor, você arranca o tubinho de ferro do compressor. Do compressor. Isso mesmo. E nisso nós estamos ensinando a soldar, aqui na Sama Cursos, cobre com alumínio. Uou, aí é pra quem sabe mesmo. E alumínio com alumínio. Aí é pra quem sabe, aí é pra então quem então acontece, sabe. Na turma, na última turma, nós tivemos 9 alunos, e por incrível que pareça, alguns já tinham uma certa habilidade de soldar Foscoper, prata, e todos eles conseguiam soldar cobre com alumínio, alumínio com alumínio. Então nós tínhamos um professor Lucas, que tem uma habilidade fenomenal. Beijo, professor Lucas, é meu príncipe. Show de bola. E ele conseguiu, devagarzinho, mostrando todo o processo, explicando, mostrando, e todo mundo fez a solda. O doutor me chamou lá, ele me chama de professor também, né? Professor, quero que você confere aqui, ver se o pessoal conseguiu fazer ou não. E o pessoal conseguiu fazer, né? Então, isso que veio muito contente, que é o nosso grande desafio do nosso mercado, né? Ele ensinou o sistema de brasagem, que é um sistema básico nosso, e também o sistema Locrin, né? Que a gente... olha para os dois filha, lados, né? Também. Sim. Legal? Beleza, professor. E o mais importante que o professor Lucas, ele fala, né? Que aqui na Sama Cursos, os nossos professores que atuam no campo, eles entregam a cerejinha do bolo. A que cereja é o do bolo. Segredo. Ai, que é verdade. Quem fizer curso aqui na Sama Cursos vai ter o segredo dos grandes professores. Dos grandes, né, professores, Adriano? Dos grandes mestres. E esse segredo aí, cara, eu vou falar uma coisa para você. Só vem com a experiência. Então, exatamente. Professor, quanto tempo o senhor tem de mercado? Eu já tenho... Rapaz, quando eu falo tempo de mercado, o pessoal vai adivinhar a minha idade, né? Tudo, né? Mas, pessoal, já estou aí no mercado há 21 anos. Entendeu? A cerejinha do bolo vem daí, não é do dia para noite que é feito, verdade. Não. Não, não é do dia para noite. O profissional já tem experiência para saber o que ele está falando, né? Está fazendo, é verdade, né? Verdade, viu? Ô, professor, vamos falar do mercado de atuação, onde nós podemos trabalhar aí, além da área técnica operacional, realmente... consertando os equipamentos, onde mais a gente pode desenvolver as nossas funções? E se a gente fizer um sorteio agora, o que você acha? Ah, eu topo. Que topo, professor. A Vivi é ganhadora de bomba de vaca. A Vivi gosta de sorteio. Verdade. Sorteio, né? Eu tô sabendo, até Marilão. Marilão que não gosta. Pessoal, lembrando que o sorteio é lá pelo WhatsApp, hein? Pode esquecer, né? WhatsApp, anota aí, 994129569. Anota aí, hein? Isso, então é o 994129569. Repetindo! 994129569. Então vamos lá. Essa pergunta aqui foi a Carmozinda que sugeriu. Foi, professor? Foi. Se eu não souber responder, tá bom, sim. Professor, só um minutinho. Vamos só salientar aqui. A pergunta é no YouTube e a resposta é no WhatsApp. No WhatsApp. Okay? A resposta é no WhatsApp. Ah, isso. Agora, hein? A primeira resposta correta primeira, vai ser o ganhador. A primeira resposta correta. Reforçando isso. Mais uma vez para ficar claro. Não comente no YouTube. Tem que mandar uma mensagem no celular 994129569. A primeira resposta correta será validada e vai ganhar o prêmio, que eu ainda não sei o que é. Também não faço ideia. Qual que é o prêmio, Flávio? Qual que é o prêmio, Flávio? Canta aí. Vai ser um kit aqui, ó. Olha. Kit com caneca. Olha. Ah, bom, mas eu pensei que era só a gente. Olha que bacana, gente. Uma caneca personalizada do Dia das Mulheres, um boné e um... Sabonete líquido. Deu briga por conta desse boné, hein? Olha lá, hein, pessoal. Deu briga por conta desse boné, hein? E vai mandar por correio? Correio. Como é que vai ser? A pessoa vem retirar aqui, vai manda pro correio? Manda o endereço e a gente manda pro correio. Quem mandar a resposta no WhatsApp, a gente vai pedir o endereço e vai ser remetido por correio. Quem receber, por favor, posta nas redes que recebeu o prêmio, viu? É, pelo amor de Deus, hein? Marca Sama Cursos. Marca Sama Cursos. Recebi meu prêmio. Vamos lá, professor. Primeira pergunta, pessoal. Valendo, então, hein? Qual o componente responsável pela absorção de calor dos produtos internos? Qual o componente responsável pela absorção de calor dos produtos internos? Internos. Valendo, hein? Se valendo. Quiser continuar o bate-papo aí, primeiro aqui eu já interrompo e já falo vocês aí, vamos tá bom? Lá. Passa o WhatsApp mais uma vez. Então o que acontece, pessoal? Vamos nós estamos falando... Vamos passar 9, o WhatsApp mais uma vez? Olha o WhatsApp, 9412... Ah, tá bom. Olha. 9569. WhatsApp. Repete a pergunta, por Repita. Favor, professor. Qual componente
responsável pela absorção de calor dos produtos internos. Então, como eu estava falando, pessoal, a gente estava falando também da lembra que a pergunta é voltada à refrigeração, né? Hein? Vai lá. Campo de trabalho, né? Então, qual que é o campo de trabalho que nós temos aí junto, lembrando, pessoal, junto com as mulheres, legal? Não é um campo da mulher ou do homem, é junto com as mulheres, pessoal, legal? É a gente equipe. Não está numa competição, é equipe. Trabalha em equipe. Trabalha em equipe, trabalha junto. Então, eu pus aqui, pessoal, não sei se vocês concordam comigo, nós temos aí a prestação de serviço, né? Sim. O pessoal que é autônomo no dia a dia, que tem a MEI, o pessoal trabalha, né? Então, muitas vezes, eu acredito que a mulher ela consegue abrir essa empresa, consegue estar prestando esse serviço. Então, por exemplo, nós temos lá o consultório dentário, tem ar-condicionado. Vou contar a cereja do bolo, conto ou não conto? Conta! É isso mesmo, professor. A mulher ela não vai fazer o curso especializado, né? Ela nem faz um curso de mecânico, nem um técnico, nada. Ela não busca informação técnica referente ao HVAC, porque ela justamente acredita que a informação só vai ser pertinente para quem conserta o equipamento. Mas olha só, no caso do departamento de serviços, né? Serviço é o quê? É você prestar serviço, é você entregar o seu melhor, sim, né? Então tem o serviço de forma CLT, quando você trabalha para alguma empresa, né? E tem o serviço de forma autônoma, quando você tem a sua empresa, como o professor bem disse, né? E como que você vai prestar esse serviço? Como é que você vai orçar, né? Tem um departamento de orçamento. Orçamento. Como é que você vai orçar esse serviço? Como é que você vai determinar o que precisa ser feito? As peças e partes que você vai utilizar? O tempo que aquele serviço vai demorar? O procedimento que você vai adotar para corrigir aquele problema? Se você não tem o conhecimento técnico. Com certeza. Se você não sabe do que você está falando, percebe? A mulher que conhece a área administrativa, ela consegue desenvolver a atividade dela baseada em instruções. Então, se ela tem um profissional técnico por trás dela, que guia ela e fala para ela, olha, eu fui comercial, eu fui departamento comercial, lá onde eu comecei, senhor Heleno, um beijo, automação analítica. Eu vou falar a minha idade, mas eu tinha meus 22 aninhos lá, nem estava no Senai, foi de lá que eu fui para o Senai. E eu fui lá, inclusive, que eu tive gosto pela refrigeração. Eu era administrativo comercial, eu montava proposta técnica para o vendedor, porque naquela época não tinha computador para todo mundo. Verdade. E tinha um computador só no escritório. Então eu fazia o template, né, em um Word, e montava, imprimia aquilo, fazia o malote, colocava no correio e mandava. Né? E aí eu montava o orçamento de câmara climática. Aí o vendedor colocava lá, o vendedor era técnico em refrigeração. Aí ele colocava lá o tamanho do gabinete, a capacidade em litros, ele colocava o comprimento e largura das prateleiras, a quantidade de prateleiras, os tipos de sensores. Hoje eu sei tudo isso, né? Mas naquela época eu ficava olhando e ficava, cara, o que é isso? Aí ele colocava os tipos de sensores, sensor de temperatura, sensor de umidade, sensor de pressão, faixa de trabalho, né? Tipo de operação, set point de operação, enfim, linha de aplicação, onde seria utilizada aquele tipo de câmara, né? E eu montava aquela proposta, mas eu montava baseado no que o vendedor técnico passava para você. O que o vendedor me passava. Eu falava, ó, Carmozinha, coloca esse item, né? Coloca esse primeiro, esse depois. Fazia algumas observações, eu colocava entre um item e o outro. Então, um exemplo, o sensor de pressão só vai ser utilizado se a umidade baixar a um valor X, né? 23% de umidade, que aí você tem que equalizar a pressão no caso do produto que tinha lá, percebe? E eu não fazia ideia do que o cara tava falando. Foi por isso que eu me interessei pela refrigeração. Você se sentia um peixe fora d'água. Pior que não. Não sentia. Não? Sabe o que eu sentia? Eu sentia curiosidade. Curiosidade do saber. Eu sentia curiosidade. O que esse cara tá fazendo? O que ele tá falando? Né? Exato. Eu ficava, cara, mas peraí. Aí eu comecei, né? Como a gente tem algum conhecimento, né? Eu entendi o tamanho das prateleiras, o tamanho, a litragem da câmara, mas eu ficava curioso, como é que esse negócio controla a temperatura? Não tô entendendo nada, mas quero entender. Aí eu fui lá no fundo, lá que tinha um departamento de serviço onde consertava as coisas, né? E aí eu conhecia as peças, né? O que tinha lá, eu conhecia um pouco, mas a gente fica muito curiosa, cara, né?
E até perdi o foco do negócio, que volta aí, professor. Empolgada. Falou do pessoal autônomo, né? Isso, autônomo, então. É a prestação de serviço, né? A prestação de serviço. Conhecimento é importante nesse momento, prestando serviço. Por isso que a mulher precisa ter o conhecimento técnico, porque vai agregar ao conhecimento administrativo dela. Com certeza. Isso é verdade. E tem o que você comentou da CLT, né? Uhum. Aí vai ter o espaço ali da indústria, né? Onde o pessoal produz as máquinas de refrigeração, as máquinas de ar-condicionado, né? Nós temos também a distribuidora. Vixe, né? Na indústria é mais legal ainda. Eu posso falar, professor? Pode, claro. Vixe, pode. Na indústria é mais legal ainda. Sabe por quê? Porque a indústria tem a linha de produção. Isso. Sabia que na Treine, a linha de produção, as melhores soldas são feitas por mulheres? Eu acredito. Entendeu? Na linha de produção. Então a gente vai montando equipamento lá, vai sendo feita a brasagem, e aí ela, com conhecimento técnico, ela pode trabalhar desde a linha de produção, de forma operacional, montando realmente os equipamentos, até a parte de controle de qualidade, a parte de controle de processos, porque o que que acontece? Vamos supor, eu tenho uma lacuna no processo. O que que é uma lacuna no processo? Olha, o tempo de montagem do sistema de refrigeração deveria ser de 30 minutos, mas está me demorando 40 minutos. Aí ela vai entender o processo, né? Baseado no conhecimento técnico. O que que é isso? Pô, primeiro eu preciso brasar. Brasar como? Passando nitrogênio, né? De que forma? Qual componente eu coloco primeiro? Primeiro o evaporador, depois a tubulação, depois o condensador. Como é que eu faço isso? Então, se ela não tiver o conhecimento técnico, ela não consegue determinar a lacuna durante todo o processo de produção do equipamento em si, né? Então ela pode trabalhar desde ali da área operacional até a parte administrativa de processos de fabricação de um sistema de refrigeração, cara. Isso é um leque do saber. Vai abrindo assim, vai jogando. E aí, Flávio, já temos algum ganhador? Vamos repetir a pergunta? Poxa vida, tá difícil assim ou alguém tentou? De prova, hein? Isso daí. Teve uma pessoa que respondeu aqui. Mas ela respondeu fluido refrigerante. Não é a resposta correta. Não é a resposta. Assim, né? E aí, professor? O nome dela é Beth Oliveira. Beth, qual é? Qual o componente responsável pela absorção de calor dos produtos internos? Vamos falar de componente mecânico, né? Componente mecânico. Vai lá, Beth. Onde que a gente absorve calor no sistema? Olha, dá até a dica já, hein? Componente mecânico, componente... Caiu a live no YouTube. Eu recebi uma mensagem aqui que caiu a live no YouTube. Dá uma confirmada lá. É, passou de uma hora. Voltou a live no YouTube. É que passou de uma hora, né? Passou de uma hora, ela cai. Obrigado por avisar. Vai lá. Beijo, Isaac. Beijo, Isaac. Beijo, Isaac. Já passou uma hora, a gente nem viu. Verdade, né? Caraca, vai lá, professor. Que é bom, né? Então, gostoso, né? E na parte da empresa, né? Nós estamos vendo que é da indústria, tem a distribuidora, né? Onde a indústria abastece a distribuidora, faz distribuição, né? Que aí vem os pedidos, que eu tenho que abastecer o mercado, as grandes lojas, né? Sim. Então a mulher também atua nessa área, uma área boa. Sim. De atuação também. Logística, né? A logística e tudo mais. A logística, né? E o monitoramento. Exatamente. Né? O que que é o monitoramento da cadeia do frio voltado à alimentação? Existe uma lei da Anvisa em que todo produto que ele é fabricado e ele é conservado de forma refrigerada ou congelada, ele tem que estabelecer aquela temperatura que está marcada na sua embalagem. Não é verdade, professor? Perfeito. E para que isso aconteça, o caminhão que sai de lá, do centro de produção, até chegar no local de revenda, ele precisa ser controlado, ele precisa ser monitorado. Exatamente. E aí a gente tem um sistema de controle e monitoramento. Olha, a mulher aqui, pode professor. Trabalhar. Desculpa, Carmozinho, vai lá. Vamos ver quem foi aqui. Manda. Rafael Ferreira. Fala aí, Rafael. Fala, Rafael. Ele quer o kit. Vale. Vai lá. O Rafael Ferreira é professor da Sama Cursos, né? De refrigeração, né? Ele dá brinde, né? É outra pessoa também, né? Ele respondeu corretamente. É. O que ele falou? Evaporador. É isso aí. Valeu, Rafael. Boa. Não foi complô, hein? É. Lá no YouTube da Sama Curso. Cadê as meninas? Vamos lá, gente.
Valeu, o Rafael vai ganhar o kit. Rafael, vem retirar aqui, viu? Você, como você é de casa, você vem até aqui retirar, você conhece o caminho, a gente vai estar te esperando aqui com aquele café que só a gente toma. Vem aqui para retirar o kit. Com certeza. Fechou, professor? Isso. Fechado. Fechado. Vou te esperar, meu amigo. Tô te esperando aqui pra gente tomar aquele café. O cafezinho foi daquela máquina que eu abracei? Foi. Gente, vou levar para casa. Tem um café delicioso. Delícia. Aqui, cara. Delicioso, cara. Mas vamos lá. Voltando aí, professor, a parte de monitoramento, né? E que mais que tem, professor? Eu percebo que tem também a parte do varejo, né? Atuação grande aí no varejo também, né? E no caso da assistência técnica. O varejo, o pessoal chega ali, né? Por exemplo, que nem a Janete vai estar fazendo curso conosco. Então ela vai começar a mexer com o refrigerador. Ela precisa buscar o quê? Um termostato, protetor térmico, um relé, um compressor, um motoventilador do refrigerador. Então ela tem que buscar essa peça lá na loja. Sim. Ela está como mecânico de um lado, como reparador de um lado. E lá tem que ter alguém para vender também. Exato. Né? E eu falo assim, que o vendedor técnico é aquele que tem que compreender o cliente, né? Então, por quê? A Janete precisa buscar uma peça como mecânico, como reparador. Quando chega lá, a pessoa tem que vender corretamente aquilo que ela precisa. O produto correto. Né? Sim. Até para poder orientar também os compradores da loja, né? Então, por exemplo, eu preciso comprar termostato. Qualquer termostato? Não, precisa ser esse modelo. Qualquer ventilador? Não, preciso desse modelo. Qual que mais sai? Qual que menos sai, né? Então, eu vejo que tem uma área de atuação muito grande nisso daí também. Compressor, né? Enfim, é verdade. Você conhece algum vendedor técnico, Viviane? Não. Você não conhece? Não diretamente, assim. Ah, bom. Diretamente, assim. Mas lá na Samatec, a maioria dos vendedores já fez um curso na área para poder atender melhor o cliente e saber indicar a peça correta, né? É, porque até mesmo para você ir lá e pegar a peça, né, professor? É. Sim. Até para você ir pegar a peça que você, tá certo que o cara da logística vai ter lá a eu já trabalhei também no estoque, né? Lá vai eu contar o que eu já não fiz nessa vida, meu Deus. Ah, mil e uma utilidades. Mas quando você tem, quando você tem a organização do estoque a partir do código, é possível você determinar a prateleira e a estante, né? O corredor, a prateleira e a estante onde está aquele produto. O cara não precisa necessariamente saber o que, que é para ir buscar, né? O cara que está lá entregando. Mas o cara que está vendendo precisa saber, né? E tem uma coisa também, Carmozinho, eu aprendi isso na Eugin, né? Eu trabalhei na Eugin também. A gente fazia muito comparativo. Então, por exemplo, muitas vezes você tem lá um equipamento que tem 10 anos de funcionamento, 15 anos. E às vezes não tem mais aquela peça no mercado com tanta facilidade. Verdade. E o que acontece? Muitas vezes o vendedor tem que saber fazer o comparativo. Por exemplo, eu preciso de um compressor, né? Tem um compressor de uma marca, eu preciso de colocar de outro fabricante, né? É, Embraer, colocar Tecans, colocar Eugin, qual que é compatível, né? Então, muitas vezes isso cai no colo do vendedor. Porque a Janete foi lá com o compressor Embraer e precisa trocar por outro compressor e não tem mais aquele compressor Embraer no mercado. Vou trocar pelo compressor Eugin. Sim. O vendedor tem que ter essa habilidade de fazer esse comparativo, de pegar especificações técnicas e conseguir falar qual Eugin que serve no lugar do Embraer. Que pode servir no nosso dia a dia. Legal? Uhum. Então, isso é uma parte fundamental do vendedor. Então, muitas vezes, não só do refrigerador, como também do ar-condicionado, como de outras máquinas também. Sim, né? Um bebedouro, uma bomba de calor, uma bomba, né? Bomba de calor. É importante saber quais são a aplicação dos componentes e componentes semelhantes, né? Semelhantes. Então, esse comparativo é fundamental no nosso dia a dia, né? Então, eu vejo que as empresas trabalham muito nisso, né? Então, isso é algo que é importante para nós no dia a dia também. Quais são as substituições dessas peças? Para que o equipamento continue funcionando, não jogue fora, né? Sim. Que mais, professor, tem aí? Vamos fazer mais um sorteio? Mais um sorteio? Meu Deus! Nossa, ela tá animada! Ela quer dar os prêmios, ela está animada! Só vou esclarecer um negocinho que teve um negocinho aqui no YouTube que é o seguinte. Não foi o Rafael Ferreira professor que ganhou, tá? Ah, não? Ah, tá. Ih, Rafael professor. Aqui, ó. Desculpa aí, viu? Esse aqui é o Rafael Ferreira professor. Rafael Ferreira professor. Alguém com o nascimento, a Elaine colocou aqui. Não vale, hein, Rafael? Aí ele, pô, nunca ganhei nada e tal. Aí ele, não sou professor, não. Não sou Rafael Ferreira professor, não. Ah, Rafael. Manda seu endereço, Rafael, Elaine, pra beijo. Gente enviar seu prêmio. Vamos manda lá, endereço. Gente. Bom, só fazer o sorteio. Lembrando que é uma caneca personalizada do Feliz Dia das Mulheres.
um boné da Sama Cursos. Esse e um boné já deu briga, hein? Esse boné já deu briga, hein? Pessoal, só lembrando, se o pessoal for aqui próximo à Sama Cursos, que está localizado aqui em Santo André, o que acontece? Se você quiser vir retirar o prêmio aqui para você conhecer a escola, fica à vontade. Fica à vontade, será muito bem-vindo. Legal? Então, eu sou de São Caetano, sou aqui de São Paulo, sou aqui próximo, na Zona Leste, do ABC. Se você quiser vir aqui na escola retirar o prêmio, será muito bem-vindo. Eu apresento a escola para vocês, toda a nossa estrutura. E conhecer as instalações, né? Conhecer as instalações. Legal? Vamos fazer o segundo sorteio aí? Vamos lá, pessoal. Vamos lá? Lembrando que o sorteio aqui pelo WhatsApp. Pelo canal aqui do YouTube. E a resposta tem que ser enviada. O primeiro que responder corretamente pelo WhatsApp vai ser o grande ganhador aí, ou ganhadora, né? É o 99412-9569. Desculpa, gente. 0119-9412-9569. É isso aí, Flávio. Repita, 99412-9569. Vai, professor. Então vamos lá, pessoal. Qual o componente responsável pela rejeição de calor dos produtos internos? É o componente mecânico. Agora hein? Deu trabalho, hein? Se o evaporador absorve. Não agora pode ficar mais fácil, né? Que meu isso? Deus do céu, meu Deus do céu. Então, lá, pessoal, qual o componente responsável pela rejeição de calor dos produtos internos? Componente mecânico. Mecânico. Componente mecânico. A plateia já sabe, pessoal. Vamos lá, responde no WhatsApp. Responde aí, 99412-9569. O primeiro que responder vai ganhar aqui o nosso bonezinho rosa em homenagem às mulheres. Que lindo. DDD 11, viu? DDD 11, 011. Toca, professor. Que mais tem aí? Toca a próxima, homem. Toca a próxima. Então, e nisso tudo, a gente... falando da ciência técnica, né? Que é uma outra área legal também, né? Pra atuação. Pessoal, já tem uma resposta aqui correta, hein? Quem é? Quem é? A Kátia. Kátia da KP7? Isso. Tá só Kátia. Ela respondeu aqui, condensador. Ganhou, Kátia! Você ganhou, Kátia. Uma dica dessa, né? Uma mulher participou. Olha e ganhou. Aí, né? O dia da mulher. O dia da mulher. O telefone dela é o 7307. 7307, final 7307. Parabéns, Kátia. Parabéns, Kátia. Vai lá no YouTube. Aqui não vale, cara. Então, o que acontece? A gente vê na parte da ciência técnica também, né? Certo. O trabalho... com as mulheres na ciência técnica, né? Então, acho bastante importante no dia a dia. A Viviane é uma que está na ciência técnica, né, Viviane? Não. Você trabalha diretamente... Manutenção direta. Manutenção direta. Isso. Ah, manutenção tá. Ela é mecânica, né, Vi? Você faz realmente a manutenção preventiva, corretiva, preditiva. Isso. Tudo. Né? Tudo nós fazemos. E falando em manutenção, professor, manutenção... Gente, manutenção é um negócio tão importante... E a gente, quando fala manutenção preventiva, corretiva e preditiva, as pessoas não entendem a diferença de uma para outra, né? Pra outra. Preventiva, né? Corretiva é quando quebrou. Já se a máquina quebrou, você precisa fazer a corretiva, né? Em operação, agora, né? A preventiva você vê desde o painel elétrico até a pressão, tudo, né? Eu tenho um ponto de vista particular em relação ao PMOC, ao Plano de Manutenção, Operação e Controle, sim, né? O PMOC foi o nome dado que realmente foi, assim, uma evolução dentro do mercado, ter realmente montado um documento para que todo mundo seguisse a mesma linha. Porque tinha aquela coisa assim, o cara ia fazer manutenção... Apesar da gente ter uma norma, né, uma ABNT que determina quais são os procedimentos de manutenção, a galera fazia o que achava que podia fazer manutenção de qualquer jeito. Qualquer jeito. Então, a manutenção tem uma rota de manutenção que você sim, precisa seguir. E no caso específico dos equipamentos de climatização e dos equipamentos de refrigeração, é muito mais importante, porque a gente lida diretamente com a saúde das pessoas. Exatamente. Então, se você não faz a higienização completa de um condicionador de ar, né, de um climatizador, ou de uma ventilação, no caso, uma renovação, você pode prejudicar a saúde daqueles usuários, né, que estão utilizando aquele equipamento. E no caso famosa rinite atacada. Também. A rinite é pouco, né? Tem a síndrome do edifício de doente, tem a salmonela e tudo mais. Sim. E no caso da refrigeração,
é a conservação dos alimentos. Você perde um lote de alimento, você perde a validade dele, né? Então, o que já foi resfriado ou congelado, você não pode voltar à temperatura ambiente e congelar de novo, né? Ou resfriar de novo, você perde as características de validade, né? Então, o PMOC, o Plano de Manutenção, Operação e Controle, realmente foi fantástico nesse sentido para o mercado, porque balizou a forma de fazer manutenção, a fiscalização, certo, e o controle da atividade profissional. Realmente isso foi incrível, verdade, né? E a legionela que você comentou é a bactéria que o pessoal mais tem medo no nosso dia a dia, né? Sim. A legionela é terrível, né? Então, normalmente, quando nós fazemos um laudo e alguma torre de esfriamento, bandeja de ar-condicionado, você tem legionela, o pessoal treme, porque é difícil para você tirar tudo aquilo ali, né? Sim. E normalmente a Anvisa pega pesado, porque a fundo ali, porque você tem que combater, né? Porque hoje em dia os edifícios inteligentes, digamos assim, né? É um edifício 100% lacrado. Você não vê mais prédio com janela que você pode abrir, né? Você passa nos prédios, né? Aí, você vai na Faria Lima, a maioria dos prédios é lacrado, cara. É vidraça. Depende do ar-condicionado diretamente, né? Sim, exatamente. Eu já tive condições de atender call center em que o prédio foi evacuado devido à condição insalubre, que era o quê? Alta temperatura. Não tinha janela, né? Concentração de odores. Exato. Mais. Concentração, não tinha renovação, parou. O sistema de ar parou. E aí desce todo mundo, porque a condição é insalubre, você não pode ficar lá. Você morre, cara. É igual você estar no carro e ligar o escapamento pra dentro. Você morre, você não tem oxigênio. A concentração de CO é muito grande ali, né? As pessoas ficam. E aqui na Samba Cursos, nós temos a renovação, né? De acordo com os cálculos estabelecidos pela norma BNT. Tem curso também de renovação? Tem, nós temos no curso online nosso, no presencial nós falamos, né? Uh-huh. Sobre o PMOC, né? Só que no curso online nós temos também. Então, quem compra o curso online, ele vem junto o curso de PMOC, na parte de ar-condicionado. É. Segurança do trabalho, eletricidade básica e refrigeração básica. Oh, né? Fantástico, né? Fantástico. É completo. No curso online é bem completo, certo? E teu presencial já fala sobre isso diretamente. Estou no lugar certo? Com certeza. No lugar certo. Até eu sim, vim para cá ai, também, relaxa. E é isso, cara. A manutenção é fundamental. E a preditiva? A preditiva, ela é... Olha, eu não gosto de falar assim, mas equipamentos de pequeno porte não tem tanta preditiva, porque é aquilo, né? Você conserva ele limpo, higienizado e funcionando. Quebrou, você conserta. A manutenção preditiva, você aplica a equipamentos de grande porte, onde é necessário você fazer o acompanhamento e prever uma possível quebra, né? Porque a manutenção preventiva, você faz o quê? Você conserva ele em estado de operação. Você faz a limpeza, a inspeção, reaperto, vê se não tem nada carbonizado, né? Realmente faz a verificação do equipamento e se ele está atendendo, se ele está rendendo aquilo para que ele foi projetado, né? E dentro desse acompanhamento de manutenção, você faz uma preditiva. Preditiva de, um exemplo, bomba de água, né? Você vai lá e faz uma análise de vibração, né? Ah, preditiva de óleo. Imagina um sistema grande de refrigeração, uma central de água gelada, né, com 2, 3 chiller. Cada circuito do chiller pega 40 litros de óleo, né? Cada galão de 5 litros de óleo já é pelo menos R$8.000. Então, você tem 2 compressores parafusos no sistema. E aí aquele compressor está desgastando o rolamento, está para chegar o tempo de overhaul. Você pega, retira uma amostra do óleo, você já vê que tem partículas de metal lá. O que você vai fazer? Aí você vai, a preditiva é isso, aí você vai analisar o que o fabricante te pede. Ele fala, ó, quantas horas que eu preciso fazer overhaul? Qual que é o valor máximo de metais que eu tenho que ter no meu óleo? Qual que é o valor máximo de umidade, de acidez, né? E aí, baseado, você vai analisar esses dados e aí você vai falar, olha, eu tenho 2 compressores de sistema, vamos parar porque senão eu vou perder os 2. Você consegue programar o tempo de parada, o melhor data para aquela parada, né? Exato. Isso é a preditiva. Antes de quebrar, né, professor? Antes de quebrar, porque a preditiva é legal disso, né? Que é uma análise feita, aonde você consegue programar a parada da máquina sem prejudicar o sistema, né? Tanto de climatização como de refrigeração. Exatamente. Né? Foi o que você falou.
Infelizmente, a corretiva é aquela que acontece, quebrou, né? Quebrou, tem que consertar. A preventiva, eu vou manter o equipamento sempre em ordem, né? Uhum. E a preditiva, eu consigo prever a data que eu posso parar antes de quebrar. Porque tudo tem vida útil, né? Tudo tem vida útil. E tem sistemas que são sistemas críticos, que não podem parar. Então, um exemplo, uma sala de cirurgia, um CPD, um centro de data center, uma torre de comunicação, né? Dessas que tem aí de telefonia móvel... É, uma maternidade. Mas deixa eu fazer uma pergunta pra você, mas isso que você está falando tudo, a mulher consegue mexer com tudo isso? Eita, menina! Essa mulherada não é fraca. Ô, professor, você sabe que. Mulherada não é fraca, não. Então, nativa aí, né? Nativa. Ô, professor, sabe aquela piada do avião que o professor, que o professor pegou e pegou os alunos dele, né? E mandou projetar um avião. E aí colocou todo mundo, né? Aí o avião ia decolar, eu não lembro direito a piada. Eu tentando, quando não sou boa de contar piada. Mas o avião, eu sei que a história é a seguinte. O avião ia decolar, né? Todo e aí, antes do primeiro voo do avião, convidaram, né? Várias pessoas, essas pessoas sentaram lá no avião. E aí o piloto falou, olha, esse avião foi projetado pela primeira vez por alunos recém-formados, né? E esse vai ser o nosso primeiro voo, vai ser um voo teste. Todo mundo saiu correndo. Ai, que medo! Ai, que medo! Todo mundo saiu correndo encerado, mas ficou um senhorzinho sentado lá, né? Ficou um sentado lá. Aí vieram perguntar, professor, não vai correr com medo? Ele falou, não, não vou não. Mas por quê? Ah, porque eu fui professor deles, eu sei que eles são capazes. É a confiança, né? É, por isso que eu tô falando, professor. O senhor deu aula pra mim e sabe do que cê eu sou capaz. Você fica sentada, né? Você fica sentada no avião, né? Eu fico sentada. Você não sai correndo, não, né? Não, não, não. Eu fico sentada. Mas sim, a mulher, ela pode sim trabalhar com tudo isso. Eu trabalho de forma operacional, com centrais de água gelada, desenvolvendo atividade de manutenção preventiva, corretiva, preditiva, acompanhamento, enfim, avaliação técnica, atendimento, realmente de forma operacional, né? E eu percebo que isso, Carmozenda, a gente vê que você não pegou o lugar de ninguém. Não. Você conquistou o seu lugar e trabalha junto com os homens. Tô conquistando ainda, viu, professor? Porque eu ainda tomo umas pauladinhas por aí, viu? Ainda tomamos, né? A gente toma. Adriano, ainda, tem uma pergunta aqui ainda. No YouTube do Maxon Ferraz. Vixe, Maxon! Maxon Ferraz. Ele diz o seguinte: em frio alimentar, fazemos muita manutenção preventiva, acredito, corretor aqui, né? Periodicidade de substituição de filtros tipo DC45 e lubrificantes após análise. Ele comentou isso. Ele, na verdade, ele está afirmando, né? E que é feito... Isso, exatamente. Isso mesmo. Né? Quer explanar, professor? Não, pode falar. Ele tá afirmando que, na realidade, a preventiva em sistema de refrigeração é preciso estar fazendo a troca do filtro do tipo carcaça, né? Isso, normalmente tem as válvulas, né? Do elemento, normalmente tem... o filtro DC é um filtro de absorção de umidade, né? Naquele retira a umidade do sistema, ele absorve até que ele sature. Então, por diferencial de temperatura, você consegue determinar se esse filtro está ou não saturado, e aí você substitui ele para ter uma eficiência do sistema e uma eficiência do dispositivo de expansão, ele é aplicado na linha de líquido do sistema. E normalmente o pessoal consegue, às vezes, dependendo do projeto, trocar esses filtros sem desligar a máquina, né? Coloca eles em paralelo um ao outro. Isso mesmo. É isso aí. É o Maxon, né? É o Maxon, porque Ferraz. O frio... Maxon, isso mesmo. Parabéns, porque o frio alimentar não pode parar, né, professor? No frio alimentar não pode parar. Só mais uma observação aqui, ó. Fernanda Santos, Carmo me chama pra estágio contigo. Oi, Fernanda! Eu chamo! E outro detalhe aqui, a grande maioria das pessoas que estão indo no WhatsApp responder são mulheres, tá? Ah, é? Olha! Valeu, beleza, mulherada! Deixa eu fazer uma pergunta, já que são mulheres, vamos lá então. Vamos pro racha então, não é? Vai, professor. Cuidado, as meninas não. Presta atenção, o senhor vai fazer aí, porque o senhor botar uma pergunta muito difícil. As meninas só tem o curso básico aí, professor. Algumas então elas vêm passar técnicas. Uma curso pra ficar completa. Vai, então. Tem que vir pra ficar completa aí. Isso. É que os homens não deixam elas irem. O que é o terceiro lá. Prêmio mesmo? O que é o terceiro prêmio? O terceiro prêmio é um kit de ferramentas. Olha, da marca Elite, que nós vamos colocar a foto daqui a pouco para vocês verem. É nada, é sério isso? Nada, é sério, já tá a foto? Já pode tá aqui embaixo já? É sério isso? Não, professor. Já tá aqui a foto? Kit de ferramentas. Já tá embaixo. Não, pô, peraí. Eu tá na tela a foto, hein? Tá na tela. Deixa eu ver, vamos ver na tela. Vai, produção. É sério isso? Tá na tela, Flávio? Tá na tela.
Poxa vida, olha lá, lá, hein? Eu quero ganhar esse negócio. Alô, também quero, hein? Olha, também. Ferramenta. Pessoal, agora a pergunta. Mas antes de fazer o último sorteio, eu acho que a gente tinha que falar uma coisa aqui da Soma Curso. Ah, não, pera aí. Eu vou chamar o pessoal. Quantos estão assistindo com a gente aí no... Quantos estão aí aqui com a gente? Aqui tem 19. Tem 19. Vamos chamar a galera lá no Facebook. Pera aí, vamos sortear daqui a pouco. Continua falando aí. Eu vou chamar a galera aqui no Facebook. Pera aí. Vou chamar lá no Facebook. Pera aí, gente. Vai, professor, continua lembrando, aí. Nós lembrando, pessoal. Nós temos que falar da Soma Cursos, é isso aí. Que apoia essa causa de trazer a mulherada para o ramo da refrigeração, climatização. E o que, que a gente vai lançar aqui, professor? Então, pessoal, nós com esse intuito, a gente percebe que a mulher, às vezes, ela fica intimidada, né, em fazer um treinamento, fazer um curso. E às vezes sente um peixe fora d'água, né, que nem a Janete veio aqui. Ela aceitou o convite, mas fica com aquele meio que frio na barriga. Então, nós vamos fazer os cursos também de refrigeração e climatização voltado ao público feminino. Isso. Legal? Para mostrar o básico. Do valor, hein? Do valor. Você viu, sabe? Por quê? Para não criar aquela intimidação. Legal? A gente vai perceber que com o tempo, eu quero, é meu sonho, que eu tenha lá metade da turma seja homem e metade seja mulher. Legal? E todos tratem... com respeito, perceber que todos têm espaço. Mas para isso tá a gente vai fazer o quê? Pessoal, nós vamos pegar e lançar o curso para as mulheres, tanto de refrigeração como climatização. Tá. Legal? Então mostrar que tem espaço para todos. A gente vai passar um espaço, pessoal, para as mulheres também. Isso que eu vou falar agora, tanto para homem como para mulher. Vou aprender a fazer um orçamento, vou aprender a fazer uma seleção de equipamento, vou aprender a fazer uma carga térmica. Isso é para os dois, pessoal. Tá? A gente vai dar prioridade para a mulher, porque ela está intimidada. Legal? A gente vai abrir esse espaço aqui na Soma Cursos. Somos um dos pioneiros aqui a fazer isso. Legal? Então, o que acontece? As mulheres aqui na Soma Cursos, elas não vão ficar tímidas, ficar com medo de aprender. Legal? Uma das coisas que eu mais escutava, professor, era justamente isso. Aí eu tenho vergonha. Eu tenho vergonha justamente pelo fato dos caras pré-julgarem o que ela tá fazendo ou não, sabe? Mas tem que ter vergonha não, cara, tem que ter orgulho. Você tá trabalhando, você não tá pegando nada de ninguém. Seja tá curioso, por quê? Né? Seja curiosa. Seja curiosa de ter intimidade com equipamento e tal. Não tem que ter vergonha não, cara. Tem que ir pra cima. Porque às vezes a sua pergunta pode tirar dúvida de muita gente também. Eu posso fazer uma pergunta aqui pra Viviane? Eu? Gente, eu sou tímida. Como que é a relação, assim, de trabalhar fora e ter que cuidar da casa, marido, filho? Porque é uma dupla jornada, né? Você sim, tá na rua o dia inteiro, trabalhando, atendendo cliente, corre daqui, corre de lá. É um perrengue. A gente, nós homens somos casados, a gente chega em casa, tá lá... Tá tudo arrumadinho, espera. Joga no sofá, acabou. E vocês? E bom, a mulher? Eu, como Viviane, como eu sou solteira, não tenho filho, dê prioridade pros estudos, pra casa. Pra mim, por enquanto, é um pouco mais fácil, né? Mas tem mulheres que... trabalha, acorda cedo, tem que cuidar da criança, assim, como tá nessa pandemia, não tem como levar na escola, mas tem que cuidar da criança, deixar lá bonitinho, depois vai trabalhar. Tem um processo também de ficar preocupado com a criança em casa também, porque por mais que você trabalhe, você fica preocupação com a cabeça também em casa, né? Você chega, tem muitas das vezes, você faz faculdade, você estuda, então, essa jornada dupla, tripla jornada que a gente faz é cansativa e mesmo assim... Muitas mulheres não têm o valor, loja, né? Ajuda a irmã na loja. Eu no caso, como eu trabalho para terceiros, faço manutenção, depois vou para faculdade, chego em casa, tenho que cuidar da casa. Mas e mulheres que são casadas, cuida da casa, tem que chegar lá, arrumar a casa? Enfim, processos que eu, particularmente, por enquanto, eu não tenho. Mas assim, eu vejo mulheres que chegam tarde e cuidam, né? Eu acho muito bonito isso, porque eu não tenho... pique. Eu sou mulher, eu não tenho muito pique pra isso agora, né? Mas você trabalhar e estudar não é fácil. Mulheres são guerreiras mesmo, que acordar, arrumar tudo e sair, chegar, tem que fazer tudo de novo, não é fácil. Não há nada que impeça que a mulher venha pra essa área. Não, venham, gente. Não é fácil, mas tudo no final é um propósito bom, né? Porque as pessoas vão te olhar e falar, cara, que legal, uma mulher que faz... um curso, tá trabalhando na área. Muitas pessoas me pararam na rua, você trabalha com o quê? De segurança? Porque às vezes eu já saio de uniforme de casa, que é bem mais prático, né? Ó, acho que no perfil dessa pergunta veio mais uma aqui, ó, da Fernanda Santos. É meio que uma afirmação, tá? O mais triste é você se disponibilizar para executar um serviço e o cliente não confiar em você. Deixa eu explicar. Tipo assim, mulher não é capaz.
Ó, deixa eu explicar para vocês o que está acontecendo. Peraí, Vivi, você já vai falar. Nós estamos aqui na live com a Samacurso. Agora nós temos aqui 61 pessoas conosco, tá? Vai lá no YouTube, vai lá no YouTube da Samacursos, tá? Vai lá no YouTube, a gente vai fazer uma pergunta ao vivo. Vamos falar um número de WhatsApp. Quem responder corretamente, o primeiro que responder corretamente vai ganhar um kit de ferramentas. Que ferramentas que são, professor? Vai ser uma bolsa coletora para limpeza de ar-condicionado. Bolsa coletora para limpeza de ar-condicionado. Olha o sonho, hein, conjunto, gente? Conjunto de manifold. Olha um conjunto, isso. Tudo junto, professor. Vamos sortear um cada vez. Posso responder também depois? Não, eu quero responder também. Coletora, um conjunto manifold. O que mais? Kit engate rápido. Kit engate rápido. Pra limpeza de condensador. Poxa vida, professor. A gente vai participar também. Vamos participar também, gente. Professor, ó. Então, vai lá no canal do YouTube, a gente vai falar o número aqui, tá bom? O número do WhatsApp. Porque eu vou falar, não, peraí, vou falar já. Fala, eu vou. Mostra. Aqui, ó. O número é esse aqui, ó. 99412-9569. Quem responder as perguntas corretamente, o primeiro que responder nesse número, 99412-9569. Vai ganhar uma bolsa coletora para higienização de equipamento de ar-condicionado. Um conjunto manifold. Não, vamos sortear separado. Não, mas você não pode. Ah, não, professor, não. A gente faz duas perguntas. Não, eu. O que vocês acham, gente? Eu acho sacanagem. Não, não, ajuda aí. Quem tá assistindo aí, ajuda aí. Aqui a gente tá com 77. A presidente enlouqueceu, ela quer tudo junto. A gente tá agora com 77 pessoas aqui. Corre lá no YouTube. Ajuda eu, gente. Vai lá no YouTube. Tem que responder lá no YouTube, hein, também. Vai lá no YouTube da Samacursos, legal? Quem responder corretamente é uma bolsa coletora, um conjunto manifold, um conjunto de válvula. Isso, de engate rápido, né? Válvula de engate rápido. Uma mala de ferramenta. Olha isso. Reforçada. Ai, que é isso, gente? Não, não, não. Até que engate isso, que é, gente? Não vai ser. Gente, calma. Olha só. Eu vou precisar dessas coisas quando eu começar o curso. Enxuiçador. Como? Enxuiçador de unidade condensadora. Não, professor. Vamos espalhar aí, compartilha. A presidente endoidou. Ave Maria, que mulher é essa, gente? Tô nervosa, vou precisar de um kit desse também. Peraí. Vamos entender direito esse negócio. Não, entendi. Tá todo mundo maluco aqui querendo, gente. Conjunto de manifold. É um jogo conjunto de manifold. Que mais? Engate rápido. Engate, eu já me perdi. Kit engate rápido e uma bolsa de ferramenta. De ferramenta reforçada pra mim. Tá na tela, tá na tela aí. Isso deve estar na tela. Tá. No canal do YouTube da Samacursos, tá lá na tela. Vai lá ver a bolsa, o kit, que a gente vai sortear. Mas a resposta. E o sorteio no WhatsApp, hein? É isso. Gente, não adianta colocar. 99412-9569. Eita! É pra reforçar o negócio. Vou falar. A bichinha arrepada, bicho. Estão me pedindo aqui no Facebook pra eu falar novamente o canal do YouTube. Vamos com calma, vou falar devagarinho. A presidente endoidou, minha pressão tá subindo! Uma bolsa coletora de higienização. A gente vai sortear uma bolsa coletora de higienização. Chama os amigos, chama quem tiver aí. Ó, muita gente aqui, hein? Aumentou aqui a quantidade de pessoas aqui na live. Compartilha aí, gente. Modéstia à parte, fui eu. Calma aí, deixa eu repetir. Até eu quero ganhar. O número é esse aqui, ó. 99412-9569. Beleza? Deu pra entender? 99412-9569. A gente vai sortear uma bolsa coletora, um conjunto manifold, uma bolsa de ferramenta, engate rápido. Um engate rápido de condensadora e um içador de condensadora. Liga! Irmãozinho, o pessoal tá falando aqui, gente, é tudo junto, é separado. Tudo junto. É tudo junto, presidente Tonto. Tudo junto. Tudo junto. Tudo junto. Gente, minha pressão tá subindo. Olha isso. A minha pressão tá subindo. A Fernanda tá aqui. Ai, meu coração. Tudo junto. Nem tem mais. Não, tudo junto, cara. Pessoal, e é o seguinte, hein?
Se você que ganhar esse prêmio, você não sabe lidar com ele, venha pra Sama Curso que nós vamos te ensinar. Olha aí que maravilha, aí, tá vendo? Mamão com açúcar! Ou seria mel? Se eu ganhar, eu faço o curso, hein? Então, vamos, aproveita e faz o curso aqui com a gente. Presta atenção aí. O pessoal tá perguntando aqui de novo, o kit vem e o quê? Gente, vamos falar de novo. Entra lá no YouTube, tem que ir lá no YouTube, não tem? Bom, no YouTube tem a fotinha também. Produção, põe na tela de novo aí, produção. Põe na tela, põe na tela. Pera aí, Camozina, põe na tela aí, produção. Eu vou... Olha aí. Tem tudo isso aqui, ó. Dá pra ver? Aí, agora dá. Não é brinquedo não, hein? Esse é o kit. Gente, eu estou chamando vocês. Eu tô nervosa. Quem está me assistindo agora, presta atenção. Eu vou desligar, tá bom? Eu vou desligar essa live aqui. Vou desligar essa live, tá? Vamos pro YouTube. Vai lá no canal do YouTube da Sama Cursos. Lá no canal do YouTube que nós vamos fazer uma pergunta, tá bom? Vai lá, Alexandre, como que você faz para participar? Eu abri essa live para chamar vocês até o canal do YouTube da Sama Cursos, tá? Lá nós vamos fazer uma pergunta. O primeiro que responder essa pergunta corretamente através do celular 99412-9569 vai ganhar uma bolsa coletora, vai ganhar um kit estador, vai ganhar uma bolsa de ferramenta vazia, né? Um conjunto de manifold. E um conjunto de gat rápido. E um conjunto de gat tudo isso junto. Isso. Ó, lembrando, hein? Elite. É tudo junto. A marca. Se não... Elite. Junto, ó. O conjunto de engate rápido da Sama Cursos, feito pela Elite, ele pega vários diâmetros, não é um diâmetro só. Quem conhece, ele vem com sabe. Kit universal. Interno, é universal. Quem sabe. É. Quantos tem aí, professor? Ô, professor, quantos tem aí? É o Fábio. Assistindo? É? 27 agora. Aumentou. Mas o pessoal tá maluco aqui. E se não souber? Gente, pra chegar o pessoal. Tem 84 aqui, tem 84 aqui. Vamos lá no YouTube da Sama Cursos. Eu só chamei vocês aqui, hein? Posso desligar a live? Como é que YouTube tem 84. Hã? Vai lá no 31 YouTube. Agora aumentou. Vai um lá no YouTube, Sama Cursos. Vai lá no Carmo, YouTube. Puxa o microfone pra você aí que aqui, o pessoal tá reclamando aqui. Tá pessoal, lá, vai lá. Ali, lá e aqui, vai. Lá e lá. E aqui. Chama isso. Os amigos aí, larga. Aqui. Chama os amigos aí, larga de ser egoísta. Chama os amigos, a gente vai sortear um kit completo. Jesus. Um kit içador, uma bolsa higienizadora, uma bolsa de ferramenta, um conjunto de engate rápido para condensador e um conjunto manifold do. Da marca Elite, não é isso? Aí faz o quê? Ai, eu tô emocionada. Aí faz o quê? Liga. Aí eu sempre quis falar isso. Pessoal, só um minutinho. DDD 011, eu tô... DDD 011, pessoal, São Paulo, tá? São Paulo 011. Exatamente. A gente pode participar aqui também, né? Porque, olha, a pessoa sabe tudo isso de presente aqui, gente. Vai no YouTube, DDD 011, beleza? Deixando claro que eu vou começar o curso e eu vou precisar desse kit completo. Tá? Quem não chora, não mama, dá chupeta. Ó, eu vou falar o seguinte, que na semana que vem vai ter de novo podcast e vai ter de novo surpresa. Então, quem tiver ligado na semana que vem no podcast... Esse mês é o mês da... Das mulheres, cara, vai ter muita coisa boa, tá? Vou sair daqui e vou chamar o pessoal lá no outro grupo. Beleza, gente? Chama os amigos aí, vamos lá. Vamos responder essa pergunta aí, tá bom? Parei de bagunça, professor, desculpa. Eu fiquei empolgada. Vai pra pergunta ou não? Eu fiquei empolgada. Ah, eu não sei se vai pra pergunta. O pessoal tá aqui ainda. Tchau, pessoal. Já falei aí. Assiste de novo. Vai lá. Pronto. Eita, e agora? Vamos fazer essa pergunta. Que pergunta que é? Deixa eu ver, professor. Deixa eu ver. Que pergunta que é, professor? É uma pergunta polêmica, hein? Pergunta, essa é difícil, não é fácil, não. Ela aprova a pergunta. Ai, meu Deus do céu. Será que a pessoa vai conseguir escrever tudo isso? Essa tem que escrever. Com prêmio desse, tem que escrever. Mas, menino, mas é... Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5 componentes, professor? Cinco componentes. A pessoa precisa saber os 5 componentes? Tem que saber os 5 componentes. Agora sim. Ou vai, ou racha, ou estoura a tampa da caixa. Isso daqui é o que nós ensinamos aqui na Sama Cursos. E ele já consegue fazer a reparação. Por quê? Quando ele consegue responder essa pergunta,
ele já está apto a fazer reparação. Ele já consegue entender o sistema. Entendi. Legal? Entendi. Dá para ganhar um din-din? Dá para ganhar um din-din. Aí eu, quando sabe isso, aí eu gosto. O cara conhece do ciclo de refrigeração, cara. E aí, a gente pergunta ou não pergunta? Vai agora? Tá fácil, hein? Vai agora? O que o pessoal tá falando aí? Tá aumentando o número aqui, vamos esperar mais, vamos esperar mais um pouquinho. Tá aumentando aí? O que a gente vai fazer? Chama. 19, tem 32 pessoas. Tem 32? Cadê? Tá aumentando, hein? Tá aumentando. Tinha 90 lá no Face, meu. Vem pra cá, pessoal. Vamos bater 50 aí. Vamos aí, galera. Vamos lá. O pessoal aí. Convida o pessoal pra live no Instagram. Tá no Instagram também? Tem gente acompanhando no Instagram. Tá no HVACR da Carmozinda, no Das Mulheres. No Insta e no YouTube. E na Sama Cursos no YouTube e no Facebook. Pessoal, vem lembrando... cá. Pessoal, então para ver se vamos aumentar. Viviane, fala um pouquinho da sua experiência no mercado. No que você trabalha, o que você faz ali. Gente, sou tímida. Aqui a Mozinha falou bastante. Sou tímida, tô quietinha aqui, tudo. No canto, só absorvendo. A Janete falou dela, a Mozinha. Bom, eu faço manutenção preventiva, né, corretiva algumas. Trabalho numa empresa terceirizada, né? E tô há 10 anos, 11 uns 10 anos já na área, né? Trabalho com equipamentos grandes também, assim como a Carmozinda, né? Tive o privilégio de conhecer equipamentos novos, né, Carmo? Que a gente foi lá, fez um vídeo no YouTube, que nem eu não conhecia, né? Qual que era o equipamento? Não sei se pode fazer propaganda. Da Sanyo, né? Da Sanyo. Da Sanyo. Ah, não, nossa, aquele ali eu aprendi professor. De cabo a rabo. Aquele ali eu aprendi... na prática, depois que eu fui saber a teoria, né? Não, aquele equipamento quando lá... eu vi a primeira pessoa que eu mostrei, cara, eu fiquei toda ela animada, chamou... eu, Carmozinda, se você vem ver... Foi. Aquele ânimo, só de quem conhece sabe a entonação do vídeo que eu mandei pra você. Então, assim, são equipamentos que não é novo na Europa, mas no Brasil ele tá ganhando espaço. É, tem pouca aplicação no Brasil, posso falar? Pode, pode, claro que pode. Só eu que tô falando. É conhecimento, isso é conhecimento. Professor, lá é o seguinte, lá é um sistema de VRF, compressor alternativo, semi-hermético, ou seja, aberto, isso. Movido a parte mecânica a partir de um compressor de combustão, a partir de um motor de combustão. Com gás GLP, não é isso? GLP, é muito isso que bom. Tem lá. É que... Então tem um sistema de combustão, é tipo um motor de carro mesmo, tá? Tem todos os componentes de mecânica. Tem todos os componentes de um motor veicular, isso. Né? De um motor veicular. Então esse motor ele é acoplado através de eixo no motor compressor hermético. Correia. E um motor compressor hermético que ele faz o deslocamento volumétrico do fluido refrigerante num sistema de VRF. Lá tinha uma unidade condensadora, não vou lembrar a capacidade, mas eu lembro que tinha uma condensadora. HP? Era 15 HP? 15 HP, eu acho. Era uma condensadora para 11 evaporadoras, não é isso? Para 11 mais, muito, acho que é mais. Por acho andar, quase né? Tinha um por andar, por sala, né? É, por bloco, né? Lateral. Então, é um equipamento muito complexo e é assim, você tem que saber de eletrônica. Eletrônica, porque... elétrica, mecânica... Ar-condicionado, né? E termodinâmica. Porque você tem... Por quê? Por que disso? A partir de mecânica, porque você tem um motor de combustão. Sim. Certo. Veicular. É. E então, tem os compressores também, que é mecânico também. É, e tem o compressor também, que é mecânico, né? Então, o motor veicular, ele tem todo o sistema. Tem vela, tem cabo, tem... Bobina. Tem a bobina de partida, tem motor de partida, mixer, tem a bateria. Tem tudo. Tem ali o... Eu aprendi o na alternador raça. Alternador ali... de carregamento da bateria, tem a ignição, tem um injetor, tem todos tudo. Os componentes de um motor automotivo. Exatamente. Né? Isso. E a parte de refrigeração, todos os componentes. Só que é o acoplado. Seguinte, o cara é um VRF. Por ser um VRF, ele não trabalha com velocidade constante. O que que acontece? Ele aumenta e reduz a velocidade de operação do motor automotivo justamente para regular o deslocamento do fluido refrigerante, igual a gente faz com o motor elétrico no sistema isso. VRF. E assim, só que ele faz isso no motor automotivo. Esse VRF, o que é esse VRF aí? VRF é um sistema... VRF, tem VRF, VRV, qual mais VRF que tem no mercado? Não vou lembrar. Não. Para as mulheres entenderem isso um pouquinho aí no dia a dia. Fala você. Babu, o professor é você. Olha, se deixar, eu vou ficar falando aqui. Fala. Mas o VRF é um sistema, né? Onde você modula a quantidade de fluido refrigerante no sistema, de acordo com a necessidade de carga térmica. Basicamente é isso, né? A grosso modo, né? É VRF, é volume variado. De fluido, não é isso? De fluido, isso. Algum volume variável de fluido, variável, né? É, no caso, fluido. A gente percebeu, né, que o mundo, ele veio se atualizando de acordo com a necessidade, né? Então, no começo, as máquinas, você fazia uma carga térmica,
E a máquina é feita para aquela carga térmica, e quando você atingia a absorção de calor que você precisava, a máquina tinha que desligar e ligar. Sim. Esses picos de ligação, de ligamento e desligamento... É onde gasta, né? Dos motores elétricos, onde gasta muito, muito, né? E o pessoal percebeu o seguinte, que no sistema VRF eu conseguia me adequar à carga térmica. Então, por exemplo, você fez a carga térmica para 50 pessoas, mas entrou só 25. A máquina se adequa a 25 pessoas. Ah, eu preciso só de 20 pessoas. Ela se adequa a 20 pessoas, né? E de acordo com a temperatura externa também. Então, essa é a parte legal, muito, né? Então, acontece, ela vai se adaptando conforme a sua necessidade. Ah, é durante o dia, é durante a noite, é no verão, é no inverno, né? Então, a gente percebe que o VRF vem nessa necessidade. É, e eu Pode falar. E eu conheci esse equipamento na empresa que eu trabalho hoje, que eu nunca imaginaria ter visto, de ver. E lá fora ele é bem conhecido, né? É um aparelho inteligente? Sim. É um aparelho que ele tem uma inteligência por trás de um controle eletrônico. Isso. Né? Onde eu adequo a carga térmica de acordo com a minha necessidade. Certo. Mesmo tendo um aparelho maior do que eu preciso naquele momento. Entendeu? Então, acontece, eu tenho uma redução de custo nisso tudo. E no caso, eu estou protegendo também, né? A natureza, né? Tudo mais, né? Ali, ele não, né? Ele não vai trabalhar aleatoriamente. E aqui na Sama Curso, professor, nós vamos ter esse curso? Com certeza. Nós temos o curso de VRF. Olha, são que maravilha. Os equipamentos de ponta. É, e o VRF não tem nada a ver daquele do multi, né? Que o pessoal acha que VRF é o multi, mas não tem nada a ver. Multisplit é outra coisa, né, multisplit, professor? Multisplit é outra coisa. É outra história de equipamento. Vamos fazer a pergunta? Vamos fazer a pergunta? Quantos tem aí? Vamos lá. Tá com 32 ainda. Tá com 32. Que isso, gente? Vamos lá. Faz isso não. Vamos lá, aqui não tá concluindo. Aumenta aqui esse povo aí, pelo amor de Deus. Vamos desenrolar mais um pouquinho aí, gente. Vamos lá. Professor, os tipos de equipamento do mercado, né? Opa, pera aí, desculpa aí, foi mal aqui. Olha lá, pronto. Olha lá, os tipos de equipamento... Ao vivo é assim mesmo, gente. É assim mesmo, louco. Eita, brincadeira, bicho. Só quem sabe faz ao vivo, não é verdade? Olha essa fera aí, meu. Professor, muitas pessoas chegam para mim e falam assim, o que você faz? Aí eu falo, eu sou técnica em refrigeração. Você, ou pensam que eu sou instaladora, né? Ah, você instala ar-condicionado? Não. Eu sou técnica em refrigeração, mas o que você faz? Eu trabalho com grandes centrais de água gelada. Ué, como assim? Água gelada, ar-condicionado? Tem alguma coisa a ver uma coisa com a outra, né? Aí eu falo, vem aqui que eu vou te contar os tipos de equipamentos que existem no mercado. Quando, né? A pessoa tem tempo, né? Quando tem a pessoa que não tem tempo, né? Você, aí eu falo, cara, basicamente assim, imagina o ar-condicionado de um shopping. Dá pra você fazer igual você faz, um pra um? Não, não dá. Então, uma central de água gelada, a gente refrigera a água, ele trabalha de forma indireta, climatizando os ambientes, né? E tem várias aplicações. Por que que nós temos uma gama grande de tipos de equipamentos de ar-condicionado presente no mercado? Por que que a gente tem o equipamento um para um? Por que que a gente tem o equipamento multi-split? Por que que a gente tem o equipamento VRF? Necessidade, por que, né? Que a gente tem o selfie? Por que que a gente tem o fan coil? Por que que a gente tem o rooftop? Por que que a gente tem o built-in? Por que que a gente tem toda essa variedade de equipamentos no mercado, professor? Isso é uma necessidade, né? Conforme vai aumentando o tamanho, né? O espaço, a geografia do local, né? A gente vai adequando esses equipamentos, né? Então, essa é a grande sacada do nosso dia a dia, né? Que nem um chiller. Um chiller seria colocado num local maior, né? Supermercado, um shopping, um hospital, né? Onde ele necessita que circule água gelada nos fancoletes, nos fancoios do dia a dia, né? No sistema menor, você vai pegar lá, por exemplo, um multisplit, já é um apartamento grande, uma casa grande, né? Então, para eu montar um sistema desse, seria muito caro. Então, eu vou ter que adequar também o meu orçamento, né? Então, essa é a grande magia do nosso sistema. Só que nisso que entra também, tanto ali, o pessoal da área técnica, né? Qual equipamento é mais viável para aquela aplicação? Nossa, eu adoro essa palavra aplicação, professor. Eu adoro. Porque as pessoas não sabem, né? Vai lá comprar um equipamento de ar-condicionado, fala com o vendedor, mas o vendedor faz essa função. Ele mostra para quem está comprando qual que é a aplicação, qual que é o equipamento que vai ser aplicado à necessidade dele. Eu falo que essa palavra é mágica, aplicação. Se você sabe usar aplicação de forma correta, você aplica o que você precisa onde você precisa, cara. Não é, professor? Com certeza. E nisso, né, que você falou do vendedor, do cliente.
Aí para eu poder fechar esse elo, o que eu preciso? Eu preciso do instalador. Instalou, fez o startup, que é fazer a máquina funcionar de forma correta, entreguei a obra, quem que vem depois? Vem o mecânico, fazendo o quê? Manutenção preventiva, corretiva. Ali entra o engenheiro também, fazendo o PMOC. Sim. Né? Então eu falo, tem um mercado grande para todos, mas a gente precisa manter esse mercado, né? Funcionando. Sim. Legal? Então a gente percebe que hoje, como você falou, né, nós temos os edifícios lacrados. Eu dependo diretamente do condicionador de ar no meu sistema, né? Então a máquina também de condicionador de ar, ela vem trazer o quê? Saúde. Ela cuida do ar e esse ar cuida da nossa saúde. Por Sim. quê? Eu mantenho temperatura constante, aquela voltada à necessidade do ser humano, umidade relativa, particulados. Então eu tenho vários fatores que vem de encontro à necessidade do ser humano para manter Isso as é condições ideal de saúde. Né? Exatamente. Lembrando que o ser humano, nós, ser humano, somos máquinas térmicas, onde eu tenho a temperatura e tem, umidade relativa ideal de funcionamento. Uhum. Né? E nisso tudo nós vamos ter lá a renovação de ar, e para isso eu tenho que trocar os filtros, tenho que fazer análise de laboratório. Então é um mercado grande no nosso dia a dia. É isso aí, professor, é isso aí. Olha, e aí, vai fazer a pergunta agora? E aí, Flávio, vamos ou não vamos? Como é que tá aí, Flávio? Vamos só um minutinho aqui numa... Dar uma pausa aqui rapidinho pra tomar água. Quantas? E a gente já volta com o sorteio, pode ser? Tomar uma água e poxa vida! Tá enrolando. Pareceu o Júlio Kleber agora. Para. Tá enrolando. Mas preparem a pergunta, hein? Que a resposta então, é de imediato que vai ganhar. Pergunta. Só que você tava falando pra mim da climatização. Eu tenho essa necessidade também aonde? Na refrigeração. Sim. São os produtos conservados e os produtos... Resfriados. Né? São os congelados e resfriados. Congelados, isso. Legal? Sim, verdade. E lembrando do pessoal também, que às vezes a gente não está falando aqui, mas eu também tenho os laboratórios. Né? O laboratório, a máquina já não trabalha para o processo de ar voltado ao ser humano. Não. E sim para o processo Substância. Produtivo. Exatamente. Né? Exatamente. Então eu trabalho com processos, né? E na refrigeração, lembrando, tem uma parte legal também, que é o quê? Eu tenho os túneis de congelamento. Quando é na refrigeração, o pessoal Isso. começa a se perder um pouco ali, né? Porque eu tenho a minha máquina de refrigeração voltada a processo, à produção do frio ali, né? Sim. Onde eu vou ter que congelar um produto entre 2 e 3 horas. Depois Rápido, eu pego né? esse produto, eu tenho que levar para... conservar esse produto congelado. O armazenamento. E depois eu tenho a distribuição, que são os carros frigoríficos, né? Então são tudo processos distintos um do outro. Sim. Tá refrigerada né? também. Isso. É fundamental. Então, fiz um produto, fiz lá, por exemplo, um pão de queijo. Eu tenho que resfriar ele na temperatura ideal. Ô, professor, o senhor sabe que... Ai, meu Deus do céu, vocês estão descarados agora. O senhor sabe que todos esses sistemas, eles funcionam da mesma forma? O senhor sabia disso? Da mesma forma? É. Eles têm 5 componentes que é igual em todos os sistemas. Oh. O senhor sabia disso? É verdade. Rapaz. Então nos explique, por favor. Então vamos lá. Qual não, é? Não, calma. Quais são os 5 componentes que são iguais fácil, em todos os sistemas, né? Viviane? Não sei, gente. Vem fazer um curso aqui na Samacurso. Professores são bem capacitados. Essa pergunta é de ouro, né, professor? Vai te ensinar, você vai saber o que é cada componente do sistema. Fica fácil, gente. Calma aí que o professor vai explicar que no ciclo tem 5 componentes, não é, professor? É o mesmo. Então vou perguntar logo. Vou perguntar mais fácil. Eu não vou responder. Eu vou ganhar o prêmio eu, então. Até não, eu quero ganhar, gente. Não, mas olha que a gente tá aqui. Não, mas... Não, professor, calma aí. Vamos por partes. A pergunta aí é outra história. Vamos por partes, professor. Eu aprendi que na refrigeração e na climatização tem um negócio chamado ciclo frigorífico, não é isso? Sim. Né? No ciclo frigorífico tem 5 componentes que são básicos. Principais. Se faltar um deles, os outros não funcionam. Não funciona nenhum. E é igual na refrigeração e na climatização. Isso. Lembrando que esses 5 componentes principais são os componentes principais do ciclo, não são os acessórios. Ah, tem essa diferença também. Tem a diferença. Por quê? Para cada temperatura que eu trabalho, eu vou ter um acessório diferenciado. Dispositivos muito bem, também, entendi. Entendeu? Então, alguns componentes no meu sistema, ele não é o componente principal. Você pode ver, se eu tirar ele do circuito, continua funcionando. Pode ser que não funcione por muito tempo, mas funciona. Entendeu? Entendi. E às vezes eu tenho um acessório, que eu tenho um circuito de refrigeração, que nesse
nessa temperatura eu tenho esse acessório, na outra temperatura eu não tenho esse acessório. Isso confunde muito o pessoal também. Entendi. Entendeu? Entendi, professor. É, basicamente o ciclo de refrigeração e ar-condicionado trabalha igual com os mesmos componentes. Eu acho que essa pergunta vale um... Olha, vale um kit essa pergunta, é, professor. Eu acho que cada resposta, valeu, cada kit. Componente, uma resposta, mas eu não né? sei, eu não sei. Tá no momento, vamos. A presidente atingiu. Que vai dizer se pode ou não. Eu acho que a gente vai deixar esse sorteio para a próxima live. Pode, pessoal? Ah, eu acho que... Quantos tem aí? Ou tem que ser para essa live? Pessoal, veio para cá? Ou vou ter que chamar de novo lá no YouTube? Pessoal, tem que comentar. Eu quero aqui nos comentários do YouTube, né? Coloca aí, gente. Quem eu quer? Eu quero, até eu quero, gente. Uma bolsa higienizadora, um conjunto manifold, um conjunto de válvula aplicada ao condensador, uma bolsa de ferramenta e um içador. A bolsa Olha, tá vazia, completo. Né? Tem que avisar. É, a bolsa tá vazia. A bolsa tá vazia. Depois de tudo isso, é. A bolsa acho que é o de menos. A bolsa é não pra é carregar verdade? Tudo dentro. E aí, faz ou não faz essa pergunta? Faz ou não faz, Renato? Aí o pessoal liga ou não liga? Quantas pessoas a gente assistindo? Eu nem sei que horas são. Vamos... Tá, como? 9h20. 9h22. Estamos quanto tempo pessoal, de live? Pessoal, lembrando que só vai valer né, as respostas quando a gente fazer a pergunta e falar valendo. Quando escutar valendo, gente. Quando ela terminar de falar valendo, valendo, aí vocês vão valer. Tá tudo certo aí no YouTube? Tá certo aí no YouTube? Aí. Teve uma oscilação aí? Voltou? Uma oscilação de sinal. Teve... São soltaram a pergunta. Nisso tudo, passando nisso tudo, a gente sabe que no circuito frigorífico eu tenho óleo, não tenho? Tem o óleo não é o componente principal, é? Não, o não óleo é um acessório. Faz parte, né? É um acessório. De um acessório, é um acessório, né? É um acessório. Senão não dá liga o negócio. É, ele não é assim. Ele não é assim, como é que eu posso dizer? Porque ele se o circuito figurino estiver sem óleo, funciona. Por um pequeno tempo, mas funciona, funciona. Sim, funciona. Tudo também. Então é um acessório. Mas só quem muda, né? De fluido e para tem fluido. Compressor. Voltou? Vai mudar de fluido para fluido, de óleo. Voltou. Voltou, tamo aí, tranquilo. Temperatura para temperatura. Pessoal, comenta aí, desculpa, professor. Comenta aí, pessoal, se o áudio tá legal, a gente teve uma pequena oscilação. Comenta aí se a gente voltou, se tá tudo certo, tá? Chama a galera lá. Pergunta se vocês estão me ouvindo. Ah, eu tô querendo ser demais. A gente tá quietinho aqui, pessoal, mas e o, por exemplo, o nosso filtro secador? Ele é o componente principal ou ele é acessório? Ô, professor, não lembro dessa aula, não. Eu não sei o que eu tava fazendo. Um filtro secador? Aquele soninho, né, de não, manhã, eu acho né? Peraí, calma aí, vamos pensar um pouco, pô. O filtro secador, ele é pra... Qual que é a função dele? É reter, né? Reter a umidade do sistema, né, professor? Isso, o filtro, aquela ele retém as partículas, né? Né? Sílica, porque né? O fluido ele vai passando na tubulação, ele retira pequenas partículas. Certo. Essas partículas vão travar no compressor. Ah, então ele é importante, vai né, entupir. Professor? Ele é importante, então ele fica no filtro. É. E o secador do filtro para reter aquela umidade. Por quê? Normalmente a gente usa uma desidratação do sistema, que a gente fala vácuo, aonde eu fico entre 500 e 200 micro. Eu não consigo chegar a zero, que seria o ideal. Então, por exemplo, entre esses 500 e 200 microns, quem vai absorver essa umidade do meu sistema, que vai reter a umidade dentro dele, é o meu secador. Por isso ele tem duas funções: filtro, secador. E secagem. Legal? E visor de líquido? Ele é principal ou ele é acessório? Mas ele tem uma bolinha lá que a gente vê se tem umidade lá, não tem, professor? Tem um indicador de umidade, é verdade. Tem, mas isso é importante? Acessório. Ah, e aí, Viane, é importante ou não? Se eu tiver um sistema pequeno, com certeza, mas se eu tiver né? um sistema pequeno, importante. Que a quantidade de fluido refrigerante é pequena. Acessório, né? Importante. Ele é um acessório, né? Ele acaba sendo acessório. É, na realidade, seria importante, mesmo sendo pequeno. Só que por causa do custo, né? Devido ao custo, vai deixar o equipamento muito caro. O pessoal acaba num... Eu uso muito o visor de líquido. Vou falar pra vocês. Sabe onde eu uso o visor de líquido? Eu uso ele conforme a minha necessidade. Quando eu vou fazer transferência de fluido refrigerante, o fluido sai da transferidora no estado líquido, não é isso, professor? E eu tenho um visorzinho de líquido que eu coloco na mangueira justamente pra eu ver se está passando líquido ali. Sim, sabia disso? Sim. Eu uso pra isso, cara. Ah, olha então, só, é então a cereja tá aqui, do povo. Isso é tá muitos anos fazer de experiência. Curso, você vai aprender tudo isso daí, gente. Com certeza. O visor. Que mais, professor? Vou chamar a galera aqui de novo. Voltou todo mundo aí? Voltou. Tá todo mundo aí? Pessoal, teve uma oscilação de sinal, mas tá tudo aqui normal. Tá lembrando que a pergunta aposta. Não foi feita ainda, hein? A pergunta não foi feita. Não? Não, a pergunta não foi feita ainda. Não foi feita. A pergunta não foi feita, pessoal. Tem muita gente perguntando. E tal. Se nós olharmos lá, nós percebemos também
Por exemplo, eu tenho lá um separador de líquido. Ele é principal ou não é principal? E eu tenho, eu vejo que separador de líquido tem sistema que tem. E tem sistema que não tem. Sistema que não tem. E aí agora? O que, que você acha, ele é principal ou ele é acessório? E aí? Responde você mesmo. Oh, você até... Você é técnica também, responde você. A Janete tá aprendendo, né, Janete? Eu não posso dar chute em equipamentos que não tem, não tem a Janete tá aprendendo. É, eu tô aprendendo. Então ninguém olha pra minha cara, não. Vale, vai, Liane. Olhou. Pergunta valendo um milhão. Pergunta valendo um milhão. O tanque separador de líquido é helicoidal, professor? Ou é de malha? O separador de líquido? É, tanto faz a diferença? Ou é separador de óleo que é helicoidal? Eu misturei tudo agora, né? Ela tá pensando aqui, gente. Ei, professor, deu um nó. Deu um nó agora, né? Peraí, calma, vamos esclarecer. Relaxa. O separador de líquido. É conhecido como acumulador de sucção. Acumulador de sucção. Isso. Aí sim. É um sinal invertido, né? Aí sim. E tem um separador de óleo. O separador de óleo. Um fica na sucção para evitar, no caso do nosso acumulador de sucção, né? Uhum. Ou separador de líquido, ele evita que volte líquido para o compressor, para evitar cálcio hidráulico. Isso? Exato. E a formatação dele é diferente, que o separador de líquido tem um pescadorzinho lá dentro, não. É o de óleo, né? É o de óleo. O de óleo que tem um pescador, o de líquido não, né? Ele conserva o líquido na base dele e só sai vapor por cima. Por isso. Cima para que o compressor succione. É o sifão invertido, isso mesmo. É o sifão invertido. Viu? Já no separador de óleo, não. O óleo decanta para o fundo, tem um pescador, onde pesca esse óleo e retorna para a lubrificação do compressor. Agora, né, professor? Isso. Eu tive o melhor professor, minha amiga. Você quer o quê, cara? Eu tive o melhor professor. E quero aprender mais, vem para onde? Vem para Cursos! Pode fazer a pergunta? Tá liberado, pessoal. Quantas pessoas tem aí? Tá chegando a 15 novamente, com essa oscilação. Oscilou, a gente caiu. Aí eu vou chamar de novo no Face, peraí. Então vamos lá. Eu vou chamar de novo, peraí. Enquanto a Carmozinha chama o pessoal ali, eu vou retomar aqui, pessoal. É o seguinte, a pergunta ainda não foi feita, certo? Teve essa oscilação aí da internet. Nós voltamos e vai ser feita a pergunta. E o primeiro que responder corretamente pelo WhatsApp... Vai levar o prêmio, hein? Vai levar essa babada. É isso aí. Que isso? Muita coisa de prêmios, é, né? É muita coisa pra um cristão só carregar, mas eu aguento. Quem responder primeiro no WhatsApp... Se vir pra minha mão, eu aguento. DDD é 011 São Paulo, hein? 011-99412-9569. Positivo. Quem aguenta um saco de cimento de 50, isso pra mim é babada. Pô, você aguenta? Aguento. Eita, mulher ainda tem coluna, cara. Vamos ver aqui. Meio estragada, mas vai. Meio estragada, mas funciona. Funciona. Deixa eu ver se o pessoal aparece. Então, o que a gente vai sortear agora com uma pergunta, o que a gente vai sortear é uma bolsa higienizadora, um conjunto manifold. O que, que é aí? Vamos lá. Um conjunto manifold. Curiosa aí. Né? Um conjunto manifold. Um conjunto de válvula de serviço para condensador, não é isso? Vai matar. Gate rápido, né? Ah, aqui, ó. Posicionou aqui. O kit que a gente vai sortear é esse aqui, ó. Tá na tela aí, pessoal. Aê. Produção aqui, ó. Tá na tela, hein? O Samba kit, Produções colocou na tela do o YouTube. O kit que a gente vai sortear é esse aqui. Uma bolsa higienizadora. Tá na tela aí do YouTube, gente. Uma bolsa higienizadora, um conjunto manifold, um içador, um conjunto de válvula de serviço para condensador e uma bolsa para carregar e transportar ferramentas. Legal? Tudo do fabricante? Elite. 994129569. Repita! 994129569. 11, hein, pessoal? 11 São Paulo, 01. O sorteio tá me deixando com a pressão alta. Pergunta agora, a gente teve uma oscilação lá no YouTube, por isso que eu voltei aqui pra chamar vocês. Vamos fazer a pergunta, pode voltar lá no YouTube que a gente já voltou pro ar, beleza, gente? Por favor. Liga. Não liga não, manda mensagem. Manda mensagem. Presta atenção. Se ligar... Não é pra ligar, é pra mandar mensagem, pelo amor, se né? Se ligar...
Se ligar, vai dar problema. Gente, vamos fazer. WhatsApp. Ah, eu acho que eu vou sortear meu boné antes. Pera aí. Olha. Eu vou fazer uma pergunta. Quem tiver assim, eu vou sortear meu boné antes de sortear o kit. Eu vou sortear esse aqui, ó. O boné da Sama Curso, tá bom? Pode ser? Pode, professor? Pode. Você manda, Renata? Você manda na casa do pessoal? Uh-huh. Vou parar de fazer bagunça, senão a Renata não vai me convidar mais pra vir aqui. O que eu vou perguntar? Me ajuda, Viviane. Eu vou fazer uma pergunta. É refrigerador residencial, né? Tem um refrigerador residencial, tá vindo no mercado com um tipo de fluido refrigerante que é inflamável, não é isso, professor? Sim. Né? Tem novos refrigeradores residenciais com fluido refrigerante inflamável. Então, quem responder corretamente a minha pergunta agora no telefone... Fala no microfone! 99412-9569... 99412-9569. Quem responder minha pergunta correta vai. Renata vai mandar esse bonezinho. Bonezinho, caneca. Isso. E. Bonezinho. Não tem canequinha, não? Acabou a canequinha? Tem canequinha, só não tem sacolinha. Tem a canequinha? Então, beleza, ó. Quem responder correto vai ganhar o kit boné e caneca, tá bom? Existem novos sistemas de refrigeração residencial chegando no mercado. E esse sistema tem um fluido refrigerante que ele é inflamável. Tá fácil, hein, gente? Hã? Qual que é a resposta? Ah. Qual que é a resposta, professor? Deixa eu falar aqui pra você. Olha eu, olha. Peraí. Aqui, ó. É. Olha lá. Pronto. O professor já falou. Professor falou. Já. Não vale, gente. Vamos lá, vamos lá. Tem que responder quando eu falar, valendo. Peraí, calma aí. Que horas são? 9h32 agora, Carmo. Então, beleza. Valendo. Valendo. Pode agora, mandar a resposta. Vai. Existe novos fluidos refrigerantes do mercado que são inflamáveis e estão vindo no sistema de refrigeração residencial. Qual é esse fluido refrigerante? Chegou aqui, hein? Olá, olá. Rápido, hein? Caralho, estão água. Quem foi? Christian. Christian respondeu. Aqui é do Rio de Janeiro, final 16, 7 horas. Pera, calma lá, mas não é só responder, tem que saber se a resposta tá correta, não é verdade? É o R600. Ganhou, Christian. Valeu. Ganhou, Christian, vai pra você, manda aí o seu endereço completo, tá bom? Endereço completo. Manda o endereço completo, a gente vai mandar pra você o boné e a caneca. Pega a esposa, ou se você quiser usar também o rosa, que nós aqui não temos preconceito com ninguém. Com certeza. Tá bom? Eu conheço homens que adoram rosa. Então, se você também coloca lá, tira uma foto e manda pra gente saber que você recebeu e marca a Sama Cursos, tá bom, Christian? A Sama Cursos vai estar mandando esse boné, esse kitzinho pra você. Agora, se você quiser dar um rolê aqui em São Paulo pra conhecer as nossas instalações, por favor, a casa está de portas abertas. Então, com certeza. Agora vai ser feita a pergunta valendo o kit bolsa, mala. Engate rápido. Engate rápido. Manifold. E o içador. A mala vai vazia pra carregar tudo dentro. A mala vai vazia pra carregar tudo dentro. Senão os caras pensam que tá tudo cheio. E é no YouTube. Resposta no WhatsApp. Vai lá, pessoal. Vamos fazer a pergunta? Vamos fazer a pergunta? Pode ir? Pode ir. Vamos só dar uma olhada aqui. O que, que é isso? Você quer falar duas vezes? Pronto. Vamos lá, pessoal. Agora vamos lá. 21 horas e 34 minutos. Ao vivo. É claro. Em um sistema de refrigeração típico, é composto por 5 componentes básicos. Para tudo! Só vale a hora que tiver. O pessoal falar valendo. Calma, pessoal. Vale quando eu disser valendo. Eu vou dizer a hora aqui, ó. Quando ele disser valendo, vai poder mandar a resposta. Aí a gente fala, vai! Vai, professor. E no WhatsApp, hein? Em um sistema de refrigeração típico, é composto por 5 componentes básicos. Quais são eles? Eu tenho que falar? Valendo! Quem mandar a resposta, os 5 componentes, quem mandar corretamente os 5 componentes, vai ganhar o conjunto de ferramentas. É assim, com certeza. É assim. Resposta 1, 2, 3, 4, 5. Chegou aqui. Ave Maria, me deu respirar. Chegou uma resposta lá. Ele vai conferir. Ai, meu Deus do céu. Valeu, hein?
Valeu? Valeu. Quem é? Calma. Valeu. DDD 041. Calma. Repete a pergunta aí. Calma, pra gente confirmar a resposta. Vai, em professor. Um sistema de refrigeração típico, é composto por 5 componentes básicos. Quais são eles? Vamos lá, deixa eu ver o nome da... Foi uma... Opa, pera, que foi menino foi uma ou foi mulher? Menino? Foi uma mulher. Aê! 041, aí eu dou valor. O final do telefone é 2794. 2794. Ela falou assim... Vamos ver se tá certo, compressor. Né? Certo. Ela falou condensador. Opa! Certo. Dispositivo de expansão. Olha, certo. Evaporador. Certo. E fluido refrigerante. Aê! Como é que é o nome dela? É Fer Trivelin. O nome dela. Fer Trivelin. Fernanda Trivelin. Foi tu mesmo que respondeu, moleque. Essa eu não conheço, cara, mas... Fernanda... Um vídeo, né? Manda pra gente, Fernanda, né? Você... Como você... Provavelmente você deve ser instaladora, né? Ou técnica, não sei. Alguém soprou. Fernanda, bem soprado, né? Ou então quem soprou, soprou bem soprado. Vamos defenda-se. Vamos convidar a Fernanda pra falar com a gente? Vamos, será que dá? Dá pra falar com ela? Pera aí. Dá pra falar? Vamos ver? Dá pra falar? Vamos lá? Usa meu telefone. Produção, dá pra ligar aqui, produção? E você coloca aí no... Quer ligar do meu aqui? A gente coloca só o áudio. Dá pra ligar aqui pelo WhatsApp ou não? Liga do WhatsApp, é isso que eu vou fazer. Peraí. Então, isso daí, enquanto o pessoal vai falando, essa pergunta ela é importante, pessoal. Ligar, por quê? Vou ligar daqui. No nosso circuito frigorífico. Deixa o áudio aqui pra mim, pra gente bater um papo com a Fernanda e entender o que ela faz vamos um lá, pouquinho. Vamos lá. Ela disse porque que essa é Fernanda Trivelin, desculpa, Adriano. Pode Fernanda falar. Trivelin, meu marido trabalha com refrigeração. Vou te ligar aí, tá bom? Ó. Tá vendo, olha aí, tá vendo? Um marido. Pra você agora, Fernanda. Você vê como que é legal a parceria? É parceria com as mulheres. Tá ligando? Verdade, né? Olha que legal. Não é uma atende competição. Aí, Fernanda. Vai sair cara, hein, pro maridão, hein? Como é que é? Fernanda, liga a câmera aí, Fernanda. Liga a câmera, daqui pra mim. Liga, mim. Pega aí. Liga a câmera aí, Fernanda, aí, pra gente vamos poder fazer ver bagunça. Você. Vamos fazer bagunça. Fernanda. Até dois. Ai, ela tá com o bebê. Olha, Ruth, me perdoa. Vamos falar baixo que ela fala tá com o bebê. Fernanda, eu vou parar de gritar. Ó. Fernanda, parabéns. Tá pegando o áudio aí. É, você trabalha com o seu esposo fazendo instalação, é isso? Não, na verdade é ele quem faz, né? A parte da instalação. Mas ele é professor do Sinai, né? Nessa área de refrigeração e tudo mais. Ele mas soprou. Como tem uma máquina, eu tô ajudando. Que bacana, Fernanda. Eu fico muito feliz de você ter participado, de você ter ganhado, tá? Não vou tomar seu tempo, que você tá com um bebê lindo nos braços. Então, eu só posso te agradecer por ter participado e desejar que seja muito útil no seu dia a dia. Vira aí pra me dar um oizinho pra ela também. Tá bom? Vira aí que eu quero dar um oi pra ela. Olha lá, Fernanda. Nossa, e aí, Fernanda, vamos entrar pra área. Parabéns. Também, viu? Neném crescer mais um pouquinho, vamos entrar na área sucesso, também. Sucesso, Fernanda, sucesso. Que seja de muita valia pra você esse ferramental. Ai, que neném lindo. Puta, pra você eu. Também, Fernanda. Feliz valeu, dia da mulher. Fernanda. Tchau, tchau. Então, pessoal, o que acontece no circuito básico de refrigeração é que normalmente, pessoal, eles esquecem do fluido refrigerante. Caraca, a professora, ela tava é botando o bebê pra dormir assistindo a nossa live. Ela trabalha com o marido. Você tem noção do que é isso? Tenho. Tô impressionada. Entrou naquela pergunta que nós fizemos aqui, tô né? Impressionada. Da segunda jornada, ela né? Tava com o bebezinho no colo e o moleque... Eu não sei se era menino ou se era menina. Eu tô falando e moleque, escreveu desculpa. Escreveu 5 rapidamente, né? E ela tava lá botando o menino pra dormir com a chupeta aqui, ó, segurando o moleque e respondeu. Isso que é uma mulher tô também. Tô passada. Agora eu tô passada, viu? No ferro de passar ou no ferro a brasa? A brasa, bicho, que essa foi forte. É. Vai lá, então, professor. Que acontece? O pessoal normalmente no circuito frigorífico, né? Sempre considera 4 componentes, que é o compressor, condensador, dispositivo de expansão e evaporador. Mas se não tiver fluido, não tem refrigeração. Não tem exatamente. Nada. Então, qualquer um desses 5 que faltar, vai faltar refrigeração, né? O restante é acessório. Foi o que nós comentamos aqui. Sim. Nós começamos nessa aula aqui hoje, né? Falando do óleo, do filtro secador, visor de líquido. Então, esses aí são componentes acessórios, né? Depois falamos aí do acumulador de sucção,
A Carmozinha começou a falar do separador de óleo. Então são todos acessórios que entram no meu circuito. Exatamente. Legal? Conforme a gente aumenta a capacidade do circuito, né, professor? Que existe a necessidade de controlar a troca térmica, a mudança de estado do fluido, conservar a lubrificação dos compressores. Então, conforme você aumenta a capacidade do seu sistema, você muda a quantidade de volume de fluido refrigerante que você vai deslocar, é necessário que você faça a inserção de alguns acessórios para que você mantenha o circuito funcionando com rendimento satisfatório. Mas um se atrela ao outro. Exatamente. Sim. Um se atrela ao outro. Exatamente. Sempre. Isso eu fiquei contente porque o marido dela trabalha com refrigeração e ela trabalha também com refrigeração diretamente, ali indiretamente. Exato. Junto com ele, né? Indiretamente ela aprendeu. E você vê o quê? Você vê que os dois estão juntos. Então não tem uma competição entre o homem e a mulher, e sim uma parceria. E uma cumplicidade também, né? Uma cumplicidade. É que nós estamos aqui, né? É a refrigeração com as mulheres. Exatamente. Né? Então isso que é o legal do nosso dia a dia. É isso aí, com as mulheres. Pessoal, tem dois comentários aqui no YouTube. Vai lá. Deixa eu só ver aqui. Um tá pedindo pra você parar de fazer bagunça, Carmo. Quem tá pedindo? Quem foi que pediu? Fala aí o nome da pessoa. Tá chegando várias mensagens aqui. Enquanto eu procuro aqui quem falou, o Luiz Wesley tá falando o seguinte, pra gente falar um pouco dos cursos que a Sama Cursos está oferecendo, que muitos de nós ainda não sabemos aqui. Opa! Então, os nossos cursos, pessoal, legal a pergunta, show de bola. São o curso de refrigeração residencial, né, que são nos nossos refrigeradores. Onde vamos pegar o refrigerador comum, que é o simples. Depois vamos pegar o duplex e o side by side. Vamos pegar lá as lavadoras e depois as lavas e seca. Quem né? Kátia Silva. Kátia, te pego, Kátia. Para de fazer bagunça. As lavadoras vão ser a top load e a front load, né? Que nós falamos no nosso dia a dia. Nós vamos também ter o curso do mini split, que é a unidade de ar-condicionado simples. Depois do multi-split, que é um segmento, né, um segmento do ar-condicionado, e do VRF. Depois vamos partir para câmeras frigoríficas. Né? Então eu vou ter refrigeração comercial leve, que vamos trabalhar com refresqueira, danoneira, balcões, cervejeira, legal? Vamos trabalhar com as câmeras frigoríficas, né, refrigeração comercial, na parte de congelados e conservados, legal? E vamos trabalhar com a nossa tendência de entrar também no mercado automotivo, né, de sistemas móveis, legal? Vamos trabalhar também com envelopamento e tem outros projetos que nós vamos trabalhar aqui. Um deles, que nós falamos aqui já, que nós já estamos desenhando ele, é a refrigeração voltada para as mulheres, né? Isso é bom, pra gente. Para desinibir as mulheres, para ela muito vir para o mercado. Que nós precisamos dessa mão de obra, pessoal, legal? Legal. Então, acontece, a mulher tem um espaço fundamental dentro da refrigeração, de todas as áreas que nós falamos, né? Então, o que acontece? A Sama Cursos vai ser a pioneira nisso, legal? Eu vou participar, gente, pode ter certeza. Dá pra fazer um zoom aí no meu celular? O pessoal mandou aqui um monte de mensagem, R600, ó. R600. Gente, não era aqui no Facebook, não. Era no WhatsApp. No telefone, no WhatsApp que a gente deu, tá? Então, foi a Fernanda, né? Fernanda que ganhou. Fernanda Trivelin. No WhatsApp da Sama Cursos. Não é o meu não, viu? É isso aí, professora, é isso aí. E falando dos cursos também, né? Nós também vamos ser cursos de lavadoras, lava-seca. Isso, lavador, lava-seca, toda a parte da linha branca, né? E ó, presencial ou online, da maneira que vocês escolherem, sem perder a qualidade. Ai, e com certificado, né? Isso. Então, os cursos são cursos com aproveitamento, onde você tem que fazer uma avaliação. A avaliação, ela é a avaliação teórica, no caso do presencial, teórica e prática. Se atingiu a nota mínima estipulada por nós, você pega o certificado. Legal? Beleza. Isso mesmo. Elvio Orn, ele mandou uma pergunta aqui pra mim, reclamou aqui duas vezes que perguntou e não teve resposta. Ele falou que precisa de peça da Traner. Eu acredito que ele tá falando Trane. Vai na Trane, Rua Pinheirinho, lá tem uma loja com vendedores especializados para te atender. Ele é da onde? Tudo bem? Ou entra no site www.trane.com.br, também tem... Também tem um caminho lá que você pode contratar os
vendedores. Tá rindo por quê? Já mandaram você calar porque... a boca de não, novo? Não, eu tô rindo porque o pessoal tá mandando aqui, ó, manda um abraço pro Itaim Paulista. Eu sou do Itaim Paulista, então um beijo. Deve ser alguém lá da quebrada, é o Leandro. Um beijo, viu, Leandro? Vou parar de bagunçar, tem um monte de coisa. Parei. Ela deu uma risadinha, eu falei, acho que tá mandando ela parar de bagunçar. Ó, Manaus, Belo Horizonte, São Paulo, Itaim Paulista, Leandro, chique. Priscila Baioco, João, Elvio, Robson, Arthur, Goiânia, o Fábio Hort, a Ana, a Elisângela, o Adriano, Roberto, Alexandre, Fábio, longe, Franklin, Kevin, Giovanni, Arthur, Weite, Carlos, Alexandre, Adriano Soar, Carlos Joaquim. Gente, tá doendo. Um beijo tá no coração que eu de vocês, esse negócio, cara. Forte abraço pra todo mundo aí, pessoal. Pessoal, lembrando que os nossos cursos, tanto o online como presencial, aqui na Sama Curso, nós fazemos até 10 vezes no cartão. Sem juros, tá? Maravilha, beleza, hein? Então eu acho que nós estamos chegando ao fim da primeira transmissão, com muita felicidade. Acabou. Dedicada à presença das mulheres. Acabou. Tá acabando. Janete, magoa não, eu espero que você tenha ficado feliz com o nosso presente. Ah, com certeza. Em você poder fazer seu curso, tá? 100%. No Vascão, na faixa, vai fazer um curso de refrigeração básica, viu? Obrigado. Eu fico pessoal. Muito feliz por você, de verdade. Obrigado pela diretora. Obrigado. Obrigado mesmo, viu? Pessoal, e para finalizar essa live, eu gostaria de pedir a todos que participaram para se inscrever no nosso YouTube, no nosso Instagram, participar, ficar ligados com a gente, que essa vai ser a primeira, mas toda segunda nós vamos ter live, né, para comemorar o Dia das Mulheres. Durante o mês de março todo. Durante o mês de março todo. E tem mais surpresa. Ó, dia 15, dia 22 e dia 29 vai ter mais live com podcast aqui com a Carmozinha e convidadas, né? Exatamente. E eu queria deixar uma mensagem pra vocês. A mensagem que eu li na internet eu achei muito interessante, que ela fala assim: não é a sua idade ou sexo que prevê o seu sucesso, é a sua mentalidade e o seu esforço. Então venha com a gente, venha aprender. Conhecimento é uma coisa que ninguém tira de ninguém. E vem pra Sama Cursos. Aê! Obrigado, professor. Obrigado, Janete, Renata. Obrigado, Vivi. Muito obrigada. Aí. Obrigada, menino. Obrigada a todo obrigada, mundo que professor. Esteve com a gente, viu? Pessoal, tá finalizando aí já, né? Já. Você quer mandar beijo pra quem? Pode mandar. Mandar beijo pra quem? Pessoal, eu quero agradecer a toda presença de vocês, legal, isso é fundamental. Prazer foi todo meu. Esse eu acho que é um espaço conquistado que nós devemos cada vez mais valorizar. Quero agradecer também a equipe técnica, né? Nós temos o Flávio que está participando conosco diretamente aqui. Tá nascendo a mãozinha. Temos aqui por trás dos bastidores, que não aconteceria essa magia se não fosse eles também. Isso. Temos aqui o Jean, temos aqui o Luiz, o Lucas, o Felipe, o Marcos, que são fundamentais, pessoal. Estão por trás das câmeras, aonde essa magia possa acontecer. Cada um tem um conhecimento, nós temos uma equipe, e através dessa equipe a gente consegue trazer conhecimento a todos. Então, uma andorinha só não faz verão. Agradeço a todos. Equipe Sama Cursos. É a equipe Sama Cursos. Uma salva de palmas para os meninos. Uhul. Pessoal, se inscreva no canal lá. Deixe até seu like, que vem. Se inscreva e até segunda-feira que vem, pessoal, com mais prêmio para vocês. Obrigado, valeu, galera. Obrigada, viu? Tchau. Obrigado mesmo.